Como é que é? Como é que estamos? Boa noite. Sejam bem-vindos, malta. Aí estamos nós para experimentar mais um sonzinho. Espero que esteja tudo bem com vocês. Desde a última live stream que fizemos aqui no YouTube, foi na passada quinta-feira, creio eu. Não deu para fazer ontem, porque fui dar uma curva a olhar grande com a minha cara a metade. E por isso não deu. Mas estamos aqui hoje para continuarmos aqui com a nossa brincadeira. Vamos continuar esta brincadeira do YouTube e das tweets e das streams e não sei o que, de repente fiquei assim um bocado branco, não é? Sem me lembrar de uma coisa. Este gajo está aqui a fazer, não sei o que é que este gajo está aqui a fazer. Mas pronto, não se esqueçam, malta, a subscrição e, portanto, os gostos também, super importante. Quanto mais gostos e quanto mais malta tiver aí, melhor é para vencermos este malfadado algoritmo do YouTube. Coisa difícil de vencer, mas não se esqueçam, o gosto sim é muito importante, não custa nada, é só chegar aí, clicar na cenazinha, assim com o thumbs up, que é o suficiente e já ajuda bastante. Nós hoje estamos a trabalhar então com a MIN do Glover, link está aí embaixo na descrição, está? Acho que sim, acho que está, se não tiver depois eu acrescento, não há crise. Se não está na lista do costume, e o som é o som que o Max fez, o Max 2712, que fez deste motor 2676 da MAN, um som muito bem feito, como o Max nos habitua sempre. O som custa 2€, pá, não é nada do outro mundo, e vale muito a pena, traz muita coisa de interessante a todo o ecossistema sonoro do camião, e isso nós gostamos, ou pelo menos eu gosto muito de ter um som como deve ser. Ele usa algumas sound samples ainda das Scanias que gravou, porque os sons, ele disse que os sons eram muito parecidos em algumas situações, e que estavam melhor gravados nas Scanias do que na MAN. Portanto, ele utiliza, acho que é uma coisa ou outra que tem a ver com o som dos compressores, ou uma coisa assim do género, nada do outro mundo, mas a essência do motor está lá, é o MAN, o 2676, o D2676, é uma coisa assim do género. Vamos começar do sítio onde parámos hoje à tarde. Portanto, eu faço streams na Twitch, quem não conhece, faço streams na Twitch também, à tarde, à noite, dependendo do dia. É uma questão, está aí os links em baixo também na descrição, é uma questão também passarem, se quiserem, para dar uma vista de olhos. E hoje à tarde terminámos na Noruega, mas bem a norte, e nós vamos começar daí, da neve, e vamos cá para baixo, vamos explorar um bocado e vamos experimentar um bocado este motor, que eu vou ser muito honesto. Eu já ouvi 2-3 minutos, mas foi do género para pôr o camião no sítio, para tirar o screenshot que vocês veem no thumbnail desta stream. De resto, não experimentei, não vi, não sei, e vamos experimentar agora, que é o melhor que temos a fazer, e por isso mesmo vamos arrancar já com um trabalhinho, que é mesmo o melhor que a gente tem a fazer. A gente está em qualquer coisa assim do género, e vamos por aí abaixo. Vamos ver o que é que a gente tem aqui de preços mais altos para... ou então fazemos uma cargazinha mais pequenina, só para, pelo menos, podemos sair dali e depois escolhemos outra mais curtinha. Ou maior, ou pelo menos que dê um bocadinho mais de... está-me a faltar a palavra. De... porra, onde é que está a distância? De dinheiro, principalmente isso, porque agora com esta cena do Master Driver, isto não está fácil, isto não estava nada fácil, que a malta anda ali toda a competir por... Ora, temos aqui 1001 km por terra, 1117, isto está quanto? 40... isto não dá nada mesmo. Se calhar a gente vamos optar por uma destas, vamos até Kirkenes, olha, vamos até Kirkenes, que é... isto também não é nada, não estou a gostar nada disto. Não estou a gostar mesmo nada disto. Olha, vamos a esta e depois logo se vê. Pronto, logo se lixe. A gente tem é que fazer. E como não poderia deixar de ser, cá estamos nós na nossa MAN. E vamos então ouvir o som desta jovem, que eu estou com alguma curiosidade, não é? Vou ser muito honesto. Isto tem um som que é qualquer coisa extraordinária. Só este arrancar do motor é muito bom. Ora, isto é de vidros abertos, vamos fechar aqui os vidros. Ok,
Isto é o motor. Pisca para a esquerda, pisca para a direita. Temos as escovas. E temos o retarder. Também temos aqui o somzinho do retarder. Travão. Ok. E o que é que falta mais a gente ver? Talvez as luzes. Ok. Olha, André Vilaça, como é que estamos, amigo? Tudo bem? Acho que fizeste tu muito bem. Acho que fizeste tu muito bem. Não te esqueças de deixar o gosto, malta. Não se esqueçam, o gosto é muito importante, meu. O gosto é muito importante. Obrigado, amigo. Pá, tenho que falar contigo mesmo para ver se a gente depois resolve aqui a cena do volante. Não é urgente, mas pelo menos já agora. Vê se estás aqui, se me podes dar aqui uma ajuda com isto. É só para me ajudares a tirar um parafuso, não é para mais nada. E o Vargas é que me lembrou de te dizer, não é, como eu já te tinha dito. Portanto, vamos embora. Vamos lá buscar ali o nosso. Ora bem, ofertas de trabalho. Pá, é que isto efetivamente quase mais me dá vontade de fazer esta. Olha, aí vamos fazer. Não, 2 mil quilómetros. É só combinarmos isso. Ok, tá falado. Não está combinado. Mas vamos combinar. Vamos combinar, sim, senhor. Como eu já tenho o teu contacto, eu depois digo-te alguma coisa. Também não é sem querer desatada, estás a ver? Mas lá está a tal coisa. Pelo menos gostava de ter depois isto aqui, como deve ser. Oi, está ali. Pode ser este. Um vermelhinho que é para ficar a condizer aqui com a nossa MAN. Vamos lá embora. Marcha atrás. Vá lá, amigo, vá lá. Obrigado por teres passado, obrigado por teres estado aí este bocadinho. Aí está. Então vamos embora. Vamos lá ver como é que isto se porta. Mas agora já não estou a sentir aquela cena que estava a sentir à tarde. À tarde o volante estava muito esquisito. Vamos lá embora. E... porque eu tenho muita malta aqui, muita malta, quer dizer, tenho alguma malta que às vezes aparece que não é portuguesa ou que não fala português. Let me just say thank you so much, you guys, for seeing us today. Don't forget to leave the like and subscribe to the channel. It's very important and helps a lot. And if you need to do some question in English, because I'm a Portuguese guy, please be my guest. And feel free to... write it down on the chat. I'll try to answer it back to you as soon as possible. Isto é um sonsaço. Quer qualquer coisa. E
Eu acho que já me enganei, mas pronto. Acho que vou aqui pelo meio. Oh oh. Pois já, já me enganei. Isto vai abrir, isto não vai abrir. Olha, vai abrir, abrir. Boa, boa. Vamos embora. Realmente eu já estava aqui no sítio errado e tal, não faz mal. O som está muito bom. O Skoda é que se esqueceu. Vamos lá ver então se a gente consegue chegar outra vez aos 10 likes. Que é a minha meta, é os 10 likes por stream, vamos ver. Duvido, mas vamos ver. A gente também faz isto é para brincar, portanto. Vamos embora. Vamos lá ver o que acontece. Até agora estou a gostar bastante do som. Eu gosto muito das MAN também. João Jorge, como é que estamos? Estás bemzinho, amigo? Como é que foi esse jantar? Vamos lá ver se a gente lá chega. Um bocadinho tonto? Então, veste a beber vinho. Vamos baixar aqui. Olha o Rui, como é que estás, Rui? Viva, boa noite. Anda, Rui. Vamos lá embora. Só não se esqueçam aí o like, meu like é muito importante. Ah, outra coisa, por acaso eu queria, porque houve malta que entretanto me se queixou, pá, lá está, quem se queixou, queixou, e queixou-se de uma situação que eu não tenho culpa, e eu até depois acabei por pensar que a culpa poderia ter de facto de ser minha, que, mas acabava por não ser, que junto ao melhor do ATS, no ETS, foi? os camiões só pode quando vocês dão subscribe e não há um alerta, não estou a dizer agora aquela malta que já deu aqui subscribe e... eu acredito, eu sei o que é que estás a falar e que não aparece o alerta muitas vezes é porque vocês. Eu estava incluído aí porque eu também isso me aconteceu, mas isso agora, por causa dessa cena de um gajo já poder dar raid aqui no Eurotruck e não sei, no Eurotruck, no YouTube e tudo mais, um gajo começa a investigar. O que é que acontece? As pessoas que fazem subscribe e não aparece o alerta, é porque têm os vossos movimentos como anónimos, ok? E por isso é que não aparece. Apesar, é assim, eu, por exemplo, o Sam Anderson foi o último subscriber na última sessão. Mas nós já vamos bem à frente do Sam Anderson, né? Porque já vamos, felizmente, graças a Deus, graças a vocês, e tenho muito a agradecer-vos a vossa ajuda. Já vamos em 205 e o Sam Anderson foi para aí o 190. Foi uma coisa assim do género. Portanto, a malta que tem as cenas em anónimo e depois não aparece, epá, e o fica completamente anónimo. Portanto, se vocês quiserem, não estou a dizer agora aqui comigo, mas se vocês quiserem aparecer, quando estiverem a ver um streamer no YouTube e querem que apareçam os vossos movimentos na stream do YouTube, têm que fazer isso público. Portanto, têm que ir às definições do vosso perfil no YouTube e têm que ir lá à parte onde tem a privacidade e tudo mais, e dizerem que querem que as vossas subscrições sejam públicas. A partir desse momento tudo fica resolvido.
Agora, só que a malta está, pá, os alertas não estão a funcionar, eu dei de subscribe e não sei o que, tal, e aquela, ai, tal, e coisa, isto não funciona, a culpa é tua. Não, espera aí, ok, vou ver se a culpa é minha. Não era. Não era. Era mesmo isso. E yeah, exatamente, a miúda que apareceu aí, ela deu subscribe e não apareceu porque ela deve ter tudo em anónimo, em privado. É pá, e assim não dá, meu. Assim não aparece, obviamente que assim não aparece. Portanto, pá, fica aqui o eu hoje estou muito culpado. Fica aqui o conselho. Se vocês quiserem que apareça as vossas informações na live que estão a ver, sobretudo da subscrição, do alerta da subscrição, e quem diz o alerta, dois para a frente, aqui para a frente, o membership, o que seja, não interessa, têm que ter isso público, ok? É fácil de fazer. Muito gosto, vamos embora, estamos lá quase, já só falta dois, depois chegamos aos 10, pá, hein, manelos, coisa. Mas é, hoje então estamos aqui com a MAN. Este modo é do Glover, o modo é muito bom, atenção, este modo também é muito bom. É tão bom como a Mercedes que eu lancei o vídeo aí ontem. Mas o som é do Max, também está aí o link em baixo. E vale muito a pena, este som passando 2€, mas fica com os caminhões, top. Fica muito bom. Ó, João Jorge, desculpa que eu não vi. Ah, tiveste a testar o VR... Então e que tal? Conta-me lá isso. Como é que foi? A experiência. Então e tu, Rui, como é que é? Já experimentaste os caminhões europeus, americanos no ETS? Epá, deve ser um bocado complicado. Os caminhões são muito grandes para isto, não? Bora, bora. Está pesadinho, está pesadinho. 15 toneladas tem algum peso. É isso mesmo, Rui. Obrigado, amigo. É isso mesmo. Vamos lá embora. Estou cá a deixar o gosto. Vamos lá. Chegar aos 10, meu. Chegar aos 10, pelo menos. Já fico satisfeito se chegamos aos 10. O resto vem depois. Eu tenho que voltar e meia a dizer essas cenas em inglês, não vá alguém estar aí. Ainda não conseguiste instalar o ProMods? Não conseguiste, mas estás com algum problema? Ou não conseguiste por não tiveste tempo ou qualquer coisa assim do género? Este som está qualquer coisa de maravilhoso. Entretanto, não se esqueçam que já saiu a versão 1.44 do American Track, mas o do Euro Track não. E houve malta que até me perguntou se eu ia experimentar. Deixaste também. houve malta que até me veio perguntar se eu iria fazer. Pá, é assim, está toda a gente a fazer isso. Neste momento, vocês abrem as streams, tanto na Twitch como no YouTube, da American Track, está tudo no 1.44. E eu, pá, deixa passar agora o hype. Depois vamos lá, eu já tenho estado na 1.44. Eu já tenho estado a fazer cenas na 1.44. Era a Open Beta, mas já estava a fazer. Vamos lá embora. Este som está muito bom mesmo. Muito bom, pessoal. Max, não se esqueçam, está aí o link em baixo para a loja dele, para a Gumroad dele. O som é muito bom. Próxima live stream, em princípio, iremos experimentar. A não ser que eu venha ao American Truck, mas logo vejo, porque eu tenho estado a fazer alternada e não sei o que, alguns vídeos e tal. Não sei, logo vejo, depende daquilo que ponto tiver virado. Na próxima live stream que vamos fazer aqui no YouTube, vamos experimentar a Mercedes do Max também. Que ele lançou ontem, se não me engano. E como há um modo de MP4 ou de MP5 com o quadrante todo digital,
Vamos experimentar com esse caminhão, com essa Mercedes. Oh, Rui, obrigadíssimo, meu. Pá, tenho que fazer moderador, meu. Estás aí a esforçar em grande, meu. Vou-te fazer moderador aqui do canal também. Que eu, neste momento, aqui tenho dois moderadores. Tenho o Peter Golden e tenho o João MCT. Pá, mas é assim, mais um não faz mal a ninguém. Eu tenho que autorizar. Isso, espera aí que a gente já encosta aqui num sítio e eu já estou a autorizar a mensagem, espera aí. Espera aí, a gente vamos fazer até aqui já aqui uma cena assim. Ei. Ê, valente. Estão a ver? Os quatro piscas. Não, está sossegado. Isto pelo menos eu tinha que fazer. Então vamos lá embora. Oi. But just like Rui said on the chat, please, if you are English and you don't understand a word of Portuguese, please be my guest and feel free to place your question or say at least I on the chat in English. I'll try to answer back to you as soon as possible. Please don't forget to leave the like and subscribe to the channel if you like what you are seeing. Well, thank you for flying with EasyJet. É exatamente isso mesmo, é o que estamos a fazer, amigo. Estamos aqui com a nossa MAN e agora já, daqui a um bocado já mostro o carro por fora. Esta MAN está muito fixe. Isto é do Glover, é muito bom. E pronto, pá, tive uma surpresa muito fixe só naquela, porque um gajo, que é que um gajo fónico, se eu estou a olhar para o lado, estou a olhar para o chat e depois só faço a geneira. Um gajo quando faz os posts no Instagram e coisas do género, às vezes identifica naquela, na treta, identifica as marcas dos camiões, não é? Pela primeira vez na minha vida eu identifiquei a MAN, a MAN. E os gajos deram-me um gosto no Instagram, espetacular. Fónix, eu quando vi, ela olhou-lhes para olhar que espetáculo, sim senhor. Vamos já dar um caminhão, porque eu sou um influencer e vou influenciar a malta a comprar MANs. Vamos já dar um caminhão, meu, para as mãos. Mal eles sabem que eu ainda não tenho a carta. Ou não, já tenho a carta, já os posso conduzir. Tenho é que também depois pedir o cartão de tacógrafo, não posso esquecer. Yeah, mas foi fixe, por acaso, epá, é sempre aquela cena, para muita gente não diz nada, mas é fixe, um gajo tipo, abre logo o primeiro gosto que recebe é da própria marca, não é? É muito porreiro. E yeah, João, conta lá isso também, estou curioso para saber como é que foi a tua experiência, não é? Mas é muito porreiro, epá, um gajo vai todo torto aqui não. Pois, já, a gente já tinha conversado sobre isso, amigo. Mas estou com muita curiosidade. Pois, acredito que seja muito fixe. Tiveste a voar com o quê? Requer habituação, pois, isso eu acredito. Isso eu acredito que requer a habituação, não é? De um momento para o outro que tu começas a voar com VR. Finlândia. Dá para usar para mexer nas cenas, mas usei um joystick normalmente. Yeah, e o rato. Pois, mas deve ser. Deve. Ups. Agora sim, agora já está. Já estive a voar num Cup para testar e o F18. Por acaso o F18 é coisa que não me puxa, honestamente. Não me puxa mesmo, não sei.
Ah, isso são. Ah, isso pode ser a certeza. Eu já estive no cockpit do A319 e do A320, que é o mesmo, é, o cockpit é o mesmo. E aquilo é mesmo... E estamos a falar, pronto, estamos a falar de um narrow body, mas estamos a falar que, pá, eles vão ali apertadíssimos dentro do, do cockpit. Sim, sim, são pequeninos. O 152 é horrivelmente pequeno. Yeah, aquilo é tudo bem. E tu com o VR, eu faço ideia, com o VR tu deves ter a sensação mesmo que estás lá, estás lá dentro, né? E voar então deve ser espetacular. E malta, obrigadíssimo, já estamos nos 10 gostos. Espetáculo, obrigado malta, obrigado a todos. Chegámos ao, ao objetivo de hoje, dos 10 gostos. Vamos embora. E vertigens, não, não te deu vertigens, nem nada do género? Pá, deve ser loucura, meu. A vida está descagada. Isso deve ser a loucura, meu. Deve ser tão fixe. Pois, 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 acredito que sim. Pá, eu tenho mesmo que arranjar o Track IR, meu. Eu cada vez mais estou mais entusiasmado para isso. Ora, aqui já temos aqui um bocadinho de espaço. Já dá para a gente ver aqui a nossa MAN. Bonita, bonita, bonita. Nem sei que buzina é que isto tem. Cuidado com os ouvidos. Olha, não tem buzina. Epá, dá um pouco de motion sickness. Ainda estou com uma média de 60 frames por segundo. Já com aquele programa para melhorar a performance e tal. Pá, pois qual é a gráfica que tu tens? Tu já me tinhas dito. Mas como também não andas muito às cambalhotas, vou normalmente, aguenta-se bem. Ok. Pá, a cena é tal coisa, é que o teu cérebro pensa que tu estás a mexer, mas na realidade não estás. E por isso é que os cristais aqui que nós temos nos ouvidos dão informações erradas ao cérebro, não sei o que, pá, é por isso é que a gente sente isso. Uma 3090. Ele tem um, pá, ele tem uma 3090 e tem um 12900K, um i9-12900K, portanto, o gajo está bem, está bem, está bem regado, se tiveres a mesma cena que ele. Ya, yeah, isso eu sei. Aliás, este é um problema enorme, né? Já falámos várias vezes, já me disseste, com o VR, né? O teu Volvo Portugal aqui não é... Hã? Para importar o teu Volvo é que tem a matrícula de França. Epá, eu acho que isso tem a ver com o facto de quando tens o teu perfil conectado com o World of Trucks, e no World of Trucks tu defines a tua matrícula, percebes? Pelo menos eu acho que é assim, não tenho bem certeza. Porque eu no World of Trucks tenho definido aquela matrícula que é o OJ5833 e todos os meus carros têm essa matrícula. Porquê? Esta matrícula foi a matrícula do meu primeiro carro, em 99. E por isso, epá, acho que é por aí. Entendes? Ah, pois, exatamente, amigo. Não tem nada a ver. O iRacing é uma cena muito pequenina. O Flight Simulator tens tudo à tua frente, né? Tens 600 km para cada lado, mais ou menos. Se for como a realidade, é mais ou menos 600 km para cada lado. Por acaso eu devia ter escolhido outra carga, mas pronto, agora já está, já está. Gostos, espetacular, meu.
Vamos embora, pessoal. Não se esqueçam de deixarem o gosto, meu. Bora lá. Vamos embora. Partilhem esta cena, subscrição. Não se esqueçam de ter as coisas públicas, que é para eu ver quem é que deu subscribe. Porque senão não consigo. É mesmo o Love Trucks. Pronto, eu tinha essa ideia, mas não tinha a certeza, que eu já fiz isto há bem da tempo, portanto já não tinha essa. Não tinha a certeza, mas eu creio que era aí. Se conseguiste, pá, melhor ainda, meu. Melhor ainda. Vamos embora. Este gajo está pesado. Conseguiste? Pronto. Ainda bem, ainda bem, ainda bem, ainda bem. Fico contente que tenhas conseguido. Vamos lá embora. Excelente notícia também para quem não sabe, aqui deste lado do YouTube. Amanhã, amanhã não, segunda-feira, vou começar com o CAM, finalmente. Finalmente vou começar com a última formação que me falta para começar a trabalhar. Estamos quase, estamos quase, estamos quase, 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 quase. É lá. 23 e 29. Senão daqui a um bocado já estava o João Jorge a dar-me na cabeça. Pá, usa lá aquela cena que me ensinaste do Zoom, meu. Pois tens razão, meu. Desculpa. Vamos lá embora. Só não se esqueçam aí, forte. É verdade, eu tenho isto na categoria certa, agora esqueci-me. Isto está... A stream está no Euro Truck ou está no American Truck? Esqueci-me completamente de verificar se isso estava dessa forma. É como a stream passada. A coisa... correu bem, eu agora, por acaso, agora nem vi, mas pronto, tudo bem. Vamos lá embora. Está bem? Ok, obrigado, João. Obrigadíssimo, amigo. Oh, João, vais ter que levar com a mesma seca que eu já dei à tarde, mas vai ter que ser, porque a malta aqui não sabe ainda, ou pelo menos sabe. Pronto. Pá, há três coisinhas que eu acho que são... Isto, atenção, que é a minha opinião, e não passa da minha opinião, mas há três coisinhas que eu acho que era importante vocês pensarem em ter configurado nos vossos Euro Trucks e American Trucks. A primeira é o Cruise Control, ok? É importante, é porque vai sair em breve o Cruise Control adaptativo, em que o carro vai conseguir avaliar a velocidade do carro que está à frente e ajusta o Cruise Control para não bater, para não haver acidente. Portanto, configurar isso, Cruise Control, normalmente é o C, mas depois não temos como aumentar ou como reduzir. Porque é que é importante o aumentar ou reduzir? Imaginem que vocês vão na estrada a 90 km/h a velocidade máxima e de repente baixa para o 80. O que é que a gente faz normalmente? Pé no travão, certo? Só que depois perdemos o cruise control, lá temos de estar a rodar, a ativar outra vez o cruise control. Então, se a gente tiver um botãozinho para baixar, baixamos para a velocidade que queremos e ele reduz automaticamente para essa velocidade, como um carro normal, tal e qual. Ok? Portanto, cruise control, primeira. Segunda, não é por ordem, mas pronto. Retarder, muito importante. Travão auxiliar ajuda a que o carro pare mais depressa, ok? Sem carregarmos muito no travão, ajuda em cargas pesadas, ajuda em situações onde estamos um bocadinho mais apertados, em que a gente liga o retarder e o carro começa a desacelerar com muito mais rapidez. E eu posso demonstrar, nós vamos aqui a quase 80 km/h, eu vou ligar o retarder para o máximo e ele sozinho, sem eu estar a travar, que eu tenho os pés fora dos pedais, começa a travar sozinho com muita força mesmo, ok?
isto é importante para ajudar nas travagens. Qual era a terceira? Já não me lembro. Era o cruise control. Olha, esquece-se. Eu não ando bem da cabeça. Cruise control. O retarder. Não me lembro da outra. Pá, sei que eram três cenas que eu falei nisso já tarde, mas agora estou-me a esquecer. Que serve para retirar a velocidade. É o travão auxiliar, é isso mesmo. Isso é o travão auxiliar. Já me lembro o que é. Pá, estava-me a esquecer completamente, mas eu sabia que tinha a ver com o motor. Que é a mudança sugerida. Ok? Pronto. O que é que acontece? Eu normalmente, vocês se me virem, eu neste momento estou a jogar com mudanças automáticas e porquê? Porque este carro, na realidade, este caminhão, na realidade, é automático, não há hipótese, pronto. E os caminhões europeus, quase todos eles são automáticos nos dias de hoje, automáticos ou semi-automáticos, ok? Pronto. E então, o que é que eu tenho configurado? Aqui na caixa de velocidades, aqui em baixo, tenho isto configurado nas mesmas posições que estaria configurado num carro automático. Isto até é, para mim, acaba por ser mais fácil porque o meu próprio carro é automático. Então tenho nesta posição para mim o drive, o neutral e para a frente o reverse, marcha atrás. Ok? Pronto. Isto ajuda a que seja mais rápido se eu quiser fazer uma. Quando estou fazendo as manobras para não ir à procura das teclas e não sei o quê. Tac, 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 está feito. Porreiro. Não se fala mais nisso. Mas porque os carros são automáticos e às vezes as caixas de velocidades, e isto por acaso até está bem simulado aqui no jogo, as caixas de velocidades às vezes não fazem aquilo que devem porque se sentem muito binário e então não desmultiplicam, não mandam uma ou duas abaixo. Nós temos que dizer à caixa, pá, manda lá uma velocidade abaixo. Pronto. E então isso é uma mudança sugerida. Eu no G29, o que é que eu tenho? Tenho aqui deste lado um mais e um menos, e é que eu, se carregar no mais, ele mete uma mudança para cima, se carregar no menos, ele mete uma mudança para baixo. É como mais ou menos como se fosse uma caixa sequencial, mais ou menos, não é bem? Pronto. E então o que ele faz é que ele acaba, por exemplo, imagina que a gente vai a subir, vai em décima e ela vai ali a morrer, a morrer, a morrer, a morrer, a morrer, e não passa para nona. Por mais que a gente carregue no acelerador e que dê o kickdown e não sei o quê, o gajo não passa para nona. O que é que a gente faz? Sugere para ele mandar uma mudança abaixo. Portanto, carregamos no menos, ele tal, manda uma mudança abaixo e já vai com mais desenvoltura. Eu tinha isso assim inicialmente. E se não quiserem muita complicação, eu sugiro que utilizem isso pelo menos desta forma. Ok? Agora, como é que eu tenho? Atenção, isto é sempre apenas e só as minhas opiniões. Tomem isto como sendo apenas as minhas opiniões e nada mais que isso. Como é que eu tenho isto? Tenho isto configurado para alternar entre manual ao automático ou automática conforme as minhas necessidades, ok? O que é que significa? Neste caminhão, está ali, neste caminhão por acaso até está ali, deixem-me só ver, olhar aqui para o quadrante, está ali um A12 ao lado do conta-rotações, está ali A12, ok? Pronto, significa que estamos em modo automático. 12ª mudança, está feito, vamos embora. Só que eu acho que ele, por exemplo, neste momento está com pouca desenvoltura. Eu quero que ele puxe um bocadinho mais, que avance um bocadinho mais. O que é que eu poderia fazer? Sugerir para ele mandar uma mudança abaixo. No meu caso, eu tenho aqui um botãozinho que é o L3 no G29. Ok, pois se vocês quiserem fazer isso, podem configurar isto de outra forma. Em que eu passo isto de automático para manual. Tal e qual como na realidade, porque é assim que acontece na realidade. Então, se eu carregar neste botão, neste momento já estou em manual e a gente vai fazer aqui um zoom, ver se não dá a geneira. Está ali já um M12, ok? Temos ali já M12, certo? E o rapaz não se desenvolve. O que é que eu faço? Chego aqui, dou um clique para baixo, 11ª, se eu quiser, mais um clique para baixo, 10ª, e ele já começa a puxar. Mete em automático e ele agora passa logo para a 12ª e está feito, ok? O que é que eu quis fazer com isto? Trazer um bocadinho mais de realidade, porque eu na Scania que aprendi a conduzir era assim que fazia. O instrutor ensinou-me, pá, mete as mudanças ao teu belo prazer,
quando tu achas que o carro já pode levar com outra mudança. Nós vamos vazios, neste caso, por acaso não vamos vazio, levamos 15 toneladas, mas levamos, nós vamos vazios, era o que ele sempre me dizia, o carro vai vazio, escusa de puxar tanto e levares isso às 1500 ou 1600 rotações por minuto. Pá, chegas, passas um bocadinho de 2000, 1100, metes outra e o consumo baixa drasticamente. E nós, se quisermos, podemos fazer exatamente a mesma coisa aqui, tal e qual. Quando vamos a subir, se achamos que é pá, o gajo está aqui e nunca mais desenvolve e a gente carrega e ele nunca mais, sugerimos para ele mandar uma mudança abaixo. E a malta esquece muito de usar isto. Não é que seja preciso, não é de maneira nenhuma que é preciso, mas ajuda imenso e é um bocadinho mais brincadeira que a gente tem para além de ser só conduzir e andar em frente e não fazer mais nada, ok? Portanto, eu até posso dar aqui o exemplo. A gente de certeza que vamos ter que parar aqui na rotunda para entrar. Vamos pôr isto. Vamos parar e vamos deixar que ele reduza totalmente. E fazemos exatamente a mesma coisa. Está em manual. Vamos confirmar só. Está ali em manual. Ok. E vamos arrancar. Oi. Não. Convém primeiro pôr a primeira, não é? Arrancamos com a primeira. Podemos logo pôr a terceira, a quinta, e assim fazemos nós a nossa gestão das mudanças. Sétima, se quisermos agora, chegamos às 1500, pomos a oitava. E no fundo é mais ou menos quase como se estivéssemos a trabalhar com uma caixa manual. Mas é que na realidade com os caminhões automáticos, como são nos dias de hoje, é assim que existe. Nós temos uma patilha do lado direito em que nos, pelo menos nas Scanias, as outras não sei, mas temos uma patilha do lado direito que nos ajuda a pôr e a tirar as mudanças. Eu acredito que isso venha mais tarde. É uma questão de mod, provavelmente. Até porque, por exemplo, a Scania já tem caminhões híbridos em que até uma determinada velocidade anda a baterias. A MAN também já tem caminhões elétricos e híbridos, portanto isso é uma questão de modo ou de tempo. Eu não sei se existe o start and stop nos caminhões e sinceramente tenho as minhas dúvidas, mas pronto, isto foi só uma achega que eu vos queria dar. Também já dei hoje à malta na Twitch e queria-vos só dar essa achega, porque às vezes pode-vos ajudar ou pura e simplesmente traz-vos um bocadinho mais de brincadeira se quiserem utilizar a caixa automática quando estão a conduzir um carro automático, como é o caso desta MAN, que é automática. Ok? Pronto, mais uma dica que vos posso dar assim muito rapidamente, já agora que estamos numa de dicas. Não se esqueçam, pá, e é uma questão da malta se habituar. Estão a chegar a um sítio que vão fazer uma manobra, porque vão estacionar, porque vão fazer uma inversão de marcha, liguem os 4 piscas antecipadamente. Porque o que acontece é que os NPCs, os AIs, percebem que vocês vão fazer algo e param mais cedo do que pararem em cima de vocês. Isto está demonstrado em diversos vídeos. Eu hoje à tarde também demonstrei no YouTube, na Twitch, e ajuda imenso. Estão a chegar ao sítio que vão estacionar, estão a chegar a um sítio que vão fazer uma inversão de marcha ou uma manobra assim mais perigosa, 4 piscas. Vão estacionar, 4 piscas. Mesmo que seja dentro do local de descarga, de um recinto de local de descarga, porque é obrigatório. Atenção, que nem todos fazem, nem todos os camionistas fazem, mas é obrigatório ligarmos os 4 piscas. Exatamente, temos de ligar os 4 piscas e eles acabam por dar mais espaço, é exatamente isso. Os 4 piscas não é o botão mágico para a gente estacionar no sítio que queremos, nada disso, muito pelo contrário. Os 4 piscas servem para assinalar perigo. E uma das situações que vocês podem ver relativamente a caminhões é, imaginem uma subida bem íngreme, bem difícil, e o caminhão que vai encostadinho ali à direita a esforçar-se a torta e direito, leva as 4 piscas ligadas. Para quê? Para avisar os outros condutores, cuidado, que eu estou aqui e vou andar devagar. É para isso. Os 4 piscas servem para avisar de perigo, não servem para a gente ligar os 4 piscas e estacionar no sítio que queremos. Não é para isso que servem os 4 piscas. E isto é válido tanto para o ATS como para o ETS. A gente, mesmo, por exemplo, a entrada de uma autoestrada, se a gente quiser facilitar a nossa entrada na autoestrada, isto no jogo, atenção, 4 piscas. E o NPC facilita-nos a entrada na autoestrada. Ok? É só uma questão de termos isso de consciente, que é, vamos fazer manobra, 4 piscas, não custa nada, chega ali, 4 piscas.
E até, lá está, em conjunto com o retarder, com o cruise control, com a caixa de velocidades semi-automática controlada por nós e os quatro piscas, já trazemos mais alguma coisa para além do canto da condução, não é? Para além de andarmos em frente e fazer a papar quilómetros e não fazermos mais nada. Por isso, foram só umas dicas que eu vos quis deixar. Agora aceitem-nas se quiser, se não quiserem, não aceitem, na boa, tranquilo. É só basicamente o Luís a botar discurso. Está bem? Pronto. Espero que usem algumas destas coisas, se quiserem. Se tiverem dúvidas, também não tenham medo em perguntar. Os comentários servem para isso, as redes sociais servem para isso. Eu estou disponível para ajudar a malta naquilo que for preciso para tirar um bocadinho mais de proveito do jogo, se entenderem que o podem fazer. Não, a gente usa isso para agradecimento. Nós próprios, nos ligeiros, agradecemos também dessa forma. Mas os sinais, os quatro piscas, nós chamamos quatro piscas, mas a nomenclatura correta é luzes de aviso de perigo. E em inglês é hazard lights. Estás a ver, Rui? Estás a ver a diferença? Porque a gente, nós próprios, quando alguém nos deixa de dar uma ultrapassagem, a gente agradece com os quatro piscas, não é? A gente, tipo, quantas vezes é que eu faço isso na estrada? Há um gajo que me dá passagem porque, por algum motivo, que eu preciso de fazer uma ultrapassagem, e o gajo facilita-me, eu quando ultrapasso, eu faço-lhe os quatro piscas, tipo, em agradecimento. Mas não é para isso que serve. É luzes de emergência, exatamente, hazard lights. Estás a perceber? Os quatro piscas têm uma função ainda muito mais importante. É no caso de ficares sem faróis por completo. Imagina que ficas sem faróis por completo e tens o carro na autoestrada, tu não podes parar na autoestrada, tu ligas as quatro piscas até chegares a um sítio seguro para poderes parar. Sim, é a luz de emergência, a luz de aviso de perigo, é a mesma coisa, estás a perceber? Mas tu à noite, por exemplo, ficas sem faróis, ligas os quatro piscas, para já avisas os outros condutores que está ali um objeto, e depois é as luzes conforme acendem, tu vais conseguindo ver onde é que estás, estás a ver, enquanto elas estão a fazer aquilo, porque raramente os quatro piscas se avariam. É mais fácil fundir-se numa lâmpada no farol. Bem, nos dias de hoje, com os LEDs, já não é bem assim, né? Mas é mais fácil fundir-se numa lâmpada num farol do que os quatro piscas se avariarem, ok? Porque aquilo é completamente quase como ser autónomo do resto do sistema do automóvel ou do camião, e então ajuda também nessa situação. Mas essencialmente aquilo é os luzes de emergência, e estacionares em qualquer sítio não é uma emergência. Agradeceres a alguém não é uma emergência. Yo, JB Gaming, how are you, mate? Nice to see you here. Estás a entender? Pá, é essa a diferença. Mas pronto, pá, a gente, eu contra mim falo, porque eu preciso estacionar num qualquer sítio, para ligar sair as luzes de estacionamento em qualquer sítio, que é os quatro piscas, e está feito. Né? E os outros, pá, amigo, eu tinha os quatro piscas ligados. E eu disse? Sim. Sim. Tem sempre tudo a ver com perigo. Percebes? Tem sempre tudo a ver com perigo. Os quatro piscas servem para isso. Tem sempre tudo a ver com perigo. Não serve para mais nada. Por exemplo, quando a gente faz nos carros, em alguns carros mais recentes, quando a gente faz uma travagem mais brusca, eles ligam de imediato os quatro piscas. Né? Ou nós, quando vamos na autoestrada, quando vemos um acidente à frente e temos que começar todos a travar de repente, o que é que a gente faz? Quatro piscas de imediato. Chama a atenção aos condutores que está atrás. Mais uma vez, aviso de perigo que está ali à frente. Ah, sim, Rui. Muita gente. Muita gente. Muita gente mesmo. JB Gaming, how are you, mate? Pronto, mas aqui no jogo é essencialmente, por exemplo, ainda há bocadinho, lá está, e depois os gajos aproveitam essas cenas. Eu ainda há bocadinho, quando foi para autorizar a tua mensagem, Rui, eu encostei em cima do passeio, liguei as quatro piscas. Se eu não tivesse ligado os quatro piscas, os NPCs ficavam lá todos atrás à espera
que eu arrancasse. Eu liguei as 4 piscas, eles ultrapassaram. Pá, é exatamente aquela cena. Qualquer coisa, estão a fazer uma manobra, estão a chegar a qualquer sítio, vão parar. 4 piscas, não custa nada, está feito, está o assunto resolvido. E pronto. Vamos embora. Pessoal, não se esqueçam ainda do like e da subscrição. Estamos nos 10 gostos. Foi atingido com muita velocidade até. Estou admirado. Não se esqueçam então de fazer aí essa... Todos os dias passo numa estrada que liga Fátima a Torres Novas e passo muitas vezes peregrinos e ligo os 4 piscas quando cruzo com algum carro, como se eu fizesse sinais de luzes. Pois lá estás, estás a avisar de perigo, percebes? Mais uma vez, tem a ver com perigo, sempre, sempre. Vamos embora. E o teu gesto é muito bom. Fazeres isso é muito a porrer. É muito a porrer. Está bonito, não está? Está fixe. Esta skin do Glover está muito fixe, meu. Gosto muito. Gosto muito mesmo. Está. As jantes são do Jasper. As jantes são do Jasper, são, umas jantes, são pagas. Vamos embora. Amanhã, quinta-feira, vai voltar a haver stream aqui à noite, ok? Manter o ritmo da, da stream à quinta-feira à noite, só mesmo se não der. O meu é aquela nódoa tipo de café, mas alterei com as cores do Brasil, pronto. Amanhã à noite vai voltar a ver aqui stream, por se calhar então amanhã experimentamos o Mercedes do Max, à tarde stream na Twitch, sexta-feira vídeo, sábado vídeo, não há streams para ninguém, porque na sexta-feira vou buscar o meu filho, vai passar o fim de semana comigo, vejo de 15 em 15 dias, e por isso mas conto com vocês para depois continuarmos aí com os likes e com os subs e com essas chegadas todas. Portanto, eu vou fazer mais não sei quantos mil quilómetros, porque tenho que ir não sei aonde dar a volta à Conchichina, porque o GPS me manda isso tudo. Deixa-me lá ver aqui no mapa onde é que a gente vai. Portanto, temos que vir aqui à frente, dar a volta, para depois voltar para trás e fazermos outra vez o caminho todo para trás. Certo. Ok, Rui, ok, força. Força, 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 que depois, quando possível, depois leio. Leio, respondo, blá blá blá, as cenas todas do costume. Guys, if you are into what I'm doing, please don't forget to leave the subscribe and the like on the stream, because it helps a lot. Helps beat the algorithm god of YouTube. And consider subscribing, because it helps a lot and it's the best thing you can do to me. Don't forget to share this with your friends, to see there's a Portuguese guy streaming on YouTube at this time about trucks. Cuidado é insultar. É, o quê? Agora não percebi. Oi, desculpa.
Vamos embora. Para te insultar. É para me insultares com respeito, certo? Mas este som está maravilhoso, este som está muito bom mesmo. Olha lá, espera aí que isto é só 90. É, podemos ligar aqui o cruise control, metemos isto a 80. Não, aí é já aqui o sítio que vamos fazer a inversão de marcha. Vamos lá embora. Oh meu, então. Vamos embora. Siga, siga. Eu por acaso gosto muito destas MAN. Acho que elas estão muito bem desenhadas. Acho que são muito fixes. Lá está. Nunca mais meto a 11ª. Vou-lhe dizer para ele meter. Foi aqui o exemplo. Que ela estava aqui e nunca mais metia a mudança acima e eu, espera aí, não metes, meto eu. Isto é o quê? 10 embora, pá. Já estou arrependido de ter usado esta carga. Devia ter escolhido uma mais pequena ou ter saído dali. Mas pronto, agora já está, já está. E não há nada a fazer. Está 5 estrelas mesmo este som, meu, está muito bom. Muito bom mesmo. Fónix, eu estava-me a assustar, estava a ver. Então, mas agora tenho que entrar para ali outra vez? Ok, então agora sim podemos ligar aqui o cruise control para os 80 km/h e agora siga para Beirute.
Siga, siga, guys, não se esqueçam. Guys. Não se esqueçam de deixar aí o like e o subscribe. Opa, então, mas... sei lá. Onde é que tu me podes mandar uma mensagem? É porque não há outros sítios, meu. Pronto, então a gente... Ok, tudo bem. Sem stress, quando quiseres. Quando tiveres a oportunidade. Por mim não tem problema. Eu até tenho um perfil específico para o online. Portanto... é quando tu quiseres a gente organizar aí uma cena dessas. Ok. Então... perdão. Já sabes que eu faço stream aqui no YouTube. Correndo tudo bem, às terças e às quintas. Ok? Hoje é quarta-feira, é um dia diferente. Pá, porque, pronto. It is what it is. Por conta não deu. Mas eu quis manter o ritmo das streams no YouTube. Duas vezes por semana. Portanto, terças e quintas. Nos outros dias, é na Twitch. E às vezes, sábado sim, sábado não. Ou sábado também, aqui no YouTube. Portanto, é uma questão de veres, dizes o que é que queres fazer, dizes se queres pôr algum modo, e a gente combina isso. E pá, e a malta que tiver aí que também queira participar, é só uma questão depois de coisa e tal. Está bem? Entretanto, o Discord já está privado. Neste momento, todo o meu Discord só tem acesso a 3 salas, tudo o resto está privado, porque só quem apoiar o canal... de alguma forma, pá, dizendo curto e grosso, de alguma forma financeira, é que terá acesso ao resto das salas. Pá, é uma das formas que eu tenho de agradecer a malta que me ajuda dessa forma, né? Pronto, neste momento tem duas formas: tem através da subscrição na Twitch ou através do Patreon, cujo valor mais baixo é 1€ por mês, ok? Portanto, se tiverem 1€ na carteira a mais todos os meses, e se quiserem dar, utilizando o Patreon, passam a ter acesso ao Discord. E claro que, entretanto, o Discord tem coisas... O Patreon tem coisas do género, tem acesso antecipado aos vídeos, veem um bocadinho... backstage, como é que eu faço as coisas. Até estou naquela de pensar de fazer um vídeo ou fazer uma stream de mim a gravar um vídeo e aí depois editar. Portanto, é uma stream que vai durar o dia todo, não aqui, mas se calhar do lado do outro lado. Podem decidir o conteúdo, os que têm na tier mais alta podem decidir o conteúdo. E se quiserem ver e saber o que é que mais, pá, é só clicar no link que aparece aí de vez em quando. Ou então, está em baixo, que é o Patreons for Asphalt. Foi o nome que eu lhe dei. Portanto, se o quiserem fazer, tudo bem. Se não quiserem fazer, tranquilo, na mesma. Não há qualquer stress, não há qualquer obrigação de nada. A única coisa que eu quero é que a malta esteja aqui comigo, a assistir e a conversa comigo. Está bem? Nada mais. Isso para mim é muito mais importante. Mas se o quiserem fazer... a partir de 1€, já me podem ajudar. Caso algum dia eu venha a conseguir monetizar este canal, porque é muito difícil mesmo com as exigências que o YouTube tem, e depois a gente ainda tem que se propor a isso e pode não acontecer, então o membership aqui no YouTube vai também entrar para essas contas, como é óbvio. Até porque eu já tenho o YouTube também sincronizado com o Discord também, com o Discord. Portanto, mas isso até acontecer, até lá não me dou à minha cabeça. Mas
A gente tem que tentar. Baixar os braços é que não. Lá está a tal história do baixar os braços é que não. Temos que continuar a fazer. E é o conselho que eu dou a toda a gente que queira começar a fazer qualquer coisa, mesmo que seja só pela tourada, se querem deixar a vossa marca, têm que... Pá, eu estou muito em cima do... Deixa-me só fazer aqui uma coisa. Isto não é o melhor sítio para fazer, mas a gente vai fazer de qualquer forma. Eu acho que estou muito em cima do volante. Pois estou, meu. Ok. Assim se calhar é capaz de estar um bocadinho melhor. Estava a dizer, portanto, não, se quiserem, pá, não desistam, meu, não baixem os braços. Eu já ando a tentar desde 2017, está bem que nunca fui muito consistente, só agora é que estou a ser. E esse é que é o nome do jogo, é consistência. Olha, está a começar a chover. Sim, sei. Não é de cabine avançada, é cabine recuada. Cabine avançada são estas. Assim. Estas é que são cabine recuada, avançada. Os caminhões americanos com o capô saído chamam-se cabine recuada. Ah, no worries, mate. I'm okay. Today I'm driving a MAN truck, an European truck, with a new sound from a sound mother that is called Max 2712. 2 euro sound, and it's amazing. What about you? How are you? How's your channel? How is your videos? I see that sometimes you also do some live streams. Or I saw. I see or I saw. Vamos lá embora. Como é que é, meu? Então chegamos aos 10 gostos e já não há mais. A malta esqueceu-se, já não quer fazer mais. Pronto, tudo bem, tranquilo. Não querem, não querem. Ninguém é obrigado aqui a nada. Tenho a sensação que me esqueci de aumentar a qualidade disto, o bitrate. Mas pronto, agora já está. Não vou mexer. Vamos embora. Tá bonito. Online button. Guys, don't forget to leave the like and subscribe to the channel if you like what you see. It helps a lot to beat the algorithm god of YouTube. Feel free to ask me everything or anything that you need to know or you want to know.
Although I'm Portuguese, I think I can manage to keep a dialogue with you in English as well. Starting to feel a bit, just a little bit, sick. And that's it. So, if you're into it, please don't forget to leave the like. Or the dislike as well, because you're not... You're not forced to leave the like. Ok, amigo, obrigado por teres passado. Um abraço, obrigadíssimo por teres passado, por vires cá só deixar a tua visualização. É na boa, companheiro, obrigadíssimo. Até amanhã. Amanhã estamos na Twitch, à tarde e à noite no YouTube. Amanhã vou ver se gravo o vídeo para sexta-feira e para sábado. Portanto, amanhã, quinta-feira, sexta-feira é vídeo da ATS, sábado é vídeo de ETS. Vamos começar a alternar o conteúdo, vamos começar a alternar, fazer um dia ATS, outro dia ETS, para não ser sempre a mesma coisa. Eu já não sei conduzir um caminhão americano, mas tudo bem, tenho feito tantos quilómetros no, no ETS2 que já nem... Já nem à corda. Sim senhora, tanto resto. E o que é que a malta tem feito nestes últimos dias? Pé! Eu passei uma buzina. Pé! Agora sim, se calhar podemos ligar aqui o cruise control. Descansar aqui um bocadinho as perninhas. Eu realmente não devia ter escolhido esta carga, mas tudo bem. Estou um bocado arrependido. Sem stress. Pode ser que a gente depois consiga encontrar uma mais curtinha. Fazemos só mais uma depois. Opa! Yeah, I know the feeling. I know the feeling. Yeah, you just need to keep on pushing. Just keep on making content. Don't give it up. Don't give up. Vou agora na Tramere de Lyon para ver o que eles lá têm. Pronto. Fazes tu muito bem, meu amigo. Vamos embora, fazer quilómetros, papar quilómetros, papar Alcatrão. I meant 152, not 158. Oh. Yeah, it doesn't matter. It's always one subscriber. You can earn one subscriber. It's good. It's really good. For me, it's really good. I thank for every and each of subscriber. My English today is not that great, sorry. I receive, because each subscriber I receive helps me get further, helps me keep doing content. So, even if it's just one is more and better than zero. And I have a lot of days that I don't receive not even one like, not even one view on my channel. It's because this is really hard, mate. This is really hard. But don't give up.
Just keep on making content, making videos, having fun. It's the most important thing when you are doing content is for you to have fun. Don't be doing content because you just want to do content. Do content, do videos, play games because you want to have fun. And if you see a streamer or if you see someone playing games that or if someone sees you having fun, they will be amused as well. So don't give up, keep pushing, keep trying, keep doing videos, keep playing video games. And the results will show. You will start to notice the results. You will start to notice something is happening with your channel. So, don't give up. Just keep on pushing. I can't speak today. I don't know why, but I can't speak. My mouth is bleh. Vamos lá embora, pessoal, não se esqueçam de deixar o like. A subscrição, partilhar. É só chegar aí, está aí uma cenazinha em baixo. Diz assim, partilhar, share. Hã? Pau. Ninguém vos vai chamar nomes por partilharem uma cena de outro gajo nas vossas redes sociais. Eu faço isso. Eu quando vejo um streamer, ah, e tal, sim senhor, o streamer é fixe e tal, pá, vamos partilhar, vamos dar a conhecer, não custa nada. Faço aos outros aquilo que eu gostava que me fizessem a mim também, basicamente é isso. Onze gostos, vamos embora. Já ultrapassamos os 10. Aquela barreira física dos 10 gostos e das 50 visualizações. Os meus goals para as live streams no YouTube são estes mesmo. 10 gostos, 50 visualizações. Tudo o que vem acima disso, impecável. Mais nada, impecável. Não preciso mais. Vamos embora. Thank you so much, guys, for all the likes and for the follows and for the follows and for the subscriptions and for the views and blah, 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 and everything. Thank you so much for you to be there on that side of the screen looking at me playing a video game and it's because of you, guys, that I'm able to do what I do for now. So, thank you for that. Vamos abrir aqui um bocadinho. Ora, como é que nós estamos de gás óleo? Dá para 2.500 km. Está bom. Está very good. Ah, tenho que te agradecer. Estava a sentir-me abafado e há uns dias vi-te a abrir a janela do camião. Configurei o rato esquerdo, abrir o camião e direito para fechar. Abrir o camião, abrir o vidro e direito para fechar. Assim o caminhão está mais arejado. Pronto, estás a ver? Espetáculo! Já aprendeste mais qualquer coisa, amigo. Pronto, é isso, amigo. É isso. É só por essas pequenas coisinhas. Basta que... Epá, a cena é mesmo essa. Eu, se puder ajudar alguém na coisa mais... Atenção que isso não é insignificante, mas João MCT, meu caro amigo, como é que tu estás? Já deixaste o teu gosto? Bom dia!
bom dia. Está aí o João, o homem da moderação. Equipa de moderação aí já presente. Se eu puder ajudar alguém com a coisa mais insignificante que seja, nem que seja mudar uma tecla para terem acesso a mais qualquer coisa, eu já fico contente. A sério, já fico super contente. Significa que, pá, Fónix... Eu vou-vos contar aqui uma cena muito rapidamente. Só para vocês perceberem o quão, isso é, o quão é importante para mim as outras pessoas fazerem tão bem ou melhor que eu com aquilo que eu explico. Eu quando trabalhava na loja de modelismo, nós fazíamos algumas vezes workshops, ou seja, explicávamos às pessoas para que é que serviam os produtos que nós vendíamos nas lojas e como é que se utilizavam. E uma vez nós fizemos um workshop que era sobre a criação de um diorama. Um diorama é o quê? Pá, estão a ver aquelas maquetes que às vezes se vê de arquitetura com os carros e com as árvores e com os prédios e que não sei o quê? Estão a ver esse tipo de maquetes? Aquilo pode-se chamar de um diorama. Portanto, o diorama retrata uma determinada cena num espaço muito pequeno, confinado, ok? O diorama pode ser um diorama em cima de uma rolha, como pode ser um diorama que ocupa uma sala inteira, ok? Mas é um diorama, portanto, o diorama é uma representação à escala da realidade, que também pode ser chamado de maqueta, mas a maqueta é um bocado mais técnico. No modelismo usa-se muito a palavra diorama, ok? Pronto. E nesse workshop que eu expliquei, era para criarmos, de facto, um cenário que estava à volta, porque a loja era de comboios, portanto, de ferrovia em miniatura, comboios em miniatura, e era para recriar o ambiente ferroviário num quadrado de madeira, num retângulo mais, que tinha cerca de 12 cm por 10, em que eles, nesse quadrado, a gente fornecia a base de madeira, fornecíamos os materiais todos, a estação, blá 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 blá, fornecíamos tudo e as pessoas depois tinham que fazer aquilo que eu ia explicando, iam aprendendo e não sei o quê. Pronto, e o que é que aconteceu? Uma das turmas a quem eu dei essa explicação, estava lá um senhor 5 estrelas, tenho muita pena de nunca mais ter falado com ele, mas tenho que de alguma forma reaver o contacto dele, até porque ele faz aniversário no mesmo dia que eu. Olha-me este. Pronto, eu tenho que passar numa oficina porque... Era mais ou menos isso, João Jorge, era mais ou menos isso. A gente tinha... Portanto, esse senhor, simpaticíssimo, militar... E o homem, como todos eles, foram aprendendo aquilo que eu fui explicando, faz-se assim, faz-se assado, cola-se assim, espera-se por isto, espera-se por aquilo, espera-se por outro, tem que se fazer assim, tem que se fazer assado, e por aí fora. Pronto. Pá, eles depois levavam aquilo para casa, se quisessem, se não quisessem, deixavam lá ficar tranquilo, eles é que sabiam. Esse senhor militar... foi dos que menos falou, porque ele estava curiosíssimo para saber algumas das técnicas que nós usamos para fazer dioramas. E ele foi para casa, fez um diorama novo, exatamente com as mesmas técnicas que eu expliquei. E quando ele me aparece com esse diorama novo que ele fez na loja, ao balcão da loja, e me mostra, eu olhei para ele... Pá, e fiquei tão contente, mas tão contente, mas tão contente, porque ele conseguiu fazer coisas que eu próprio não conseguia fazer. Atenção, não me estou a chamar o supra-sumo da batata. Pá, mas já levava alguma experiência naquilo, já sabia fazer algumas coisas, já dei muito talento a muita gente naquela loja que não sabiam fazer nada e que aprenderam a fazer alguma coisa, pá, porque eu próprio depois também fazia as streams, fazia vídeos no YouTube, fazia uma série de coisas para ajudar a malta a entrar mais naquele mundo. Epá, eu fiquei tão feliz, tão feliz, tão feliz por ele fazer melhor que eu.
fiquei mesmo super contente. E a partir daquele dia, quando eu tive aquela reação, porque eu não estava à espera de ter aquela reação, né? Pá, as pessoas mostram as coisas. As pessoas mostram as coisas. Eu estava tão cansado e tão farto que as pessoas mostrassem as coisas. E era tudo tão de que eu, epá, pronto. E ele leva-me aquilo. Disse: "Ah, oh, Luís, tenho aqui uma coisa para lhe mostrar" e tal, não sei o quê. E eu pensei cá para comigo, pronto. Vem mais qualquer coisa que, pronto. Fiquei tão contente, e a partir daquele dia que fiquei tão contente e que fiquei com aquela reação, eu pensei: Phonix, é isto mesmo que eu quero, meu. Eu quero que as pessoas façam melhor que eu. Eu quero que eu quero poder ajudar as pessoas no que seja e que se tornem melhores que eu a fazer seja o que for. E por isso é que eu, quando eu consigo ajudar uma pessoa com a coisa mais insignificante que possa existir e que a pessoa se sinta, epá, obrigadíssimo por aquilo que tu fizeste, eu, espetáculo, meu, epá, a sério, fizeste-me o dia. Por isso, Rui, posso-te dizer, eu já expliquei muito a cena hoje, fizeste-me o dia, basicamente fizeste-me o dia. Exatamente, não, sim, João, mas quantas vezes é que as pessoas iam lá à loja fazer isso? Mas o que me fez o dia foi a pessoa, nem foi o facto de me mostrar, foi ter feito melhor que eu. Isso é que me fez o dia, percebes? Isso é que me fez ganhar o dia. Com aquilo que eu explico mal, que explico mal, porque explico mal, porque eu tenho a noção que às vezes não tenho paciência para explicar seja o que for. Eu sei que às vezes tenho um cabrão de um vício, desculpem uma expressão, mas eu sei que às vezes tenho um vício que só me apetece desatar toda a gente à estalada. Mas quando as pessoas conseguem fazer melhor com aquilo que eu ajudo, é pá, fico super feliz, meu, fico super feliz, fico super contente. Por isso, é pá, é mesmo isso, meu. Agora, quando vão para lá cagões, porque lá está, o facto de, ah, vamos mostrar... Não, há muita gente que ia para lá cagão, mostrar as coisas, e depois mostrava, ah, eu tenho não sei quanto, eu faço e acontece. Depois às vezes pergunta, ah, você deve ter uma grande coleção. Eu tenho 4 locomotivas à escala. 5. Comprei agora a quinta. É pá, mas você já leva mais de 10 anos a trabalhar aqui. Pá, pois... quantidade não significa qualidade. Quantidade às vezes significa só eu tenho aqui o meu órgão aqui de baixo assim bem pequenino, estão a ver? Assim, bem pequenino, e preciso de alguma coisa para mostrar que eu tenho maior. Eu não sei se vocês conseguem ouvir esta diferença de regimes do motor. Tipo, eu estou neste momento a travar e o caminhão está com uma determinada rotação. Eu vou tirar o pé do travão e ele reduz. Ó. Agora vou acelerar. Epá, muito fixe. Está muito bom este som. Está muito bom, meu. Malta, passem aí. Está aí embaixo na descrição. Max 2712, meu. Tem 3 sons neste momento. O Volvo que experimentámos na stream passada, a MAN estamos a experimentar hoje e amanhã vamos experimentar a Mercedes, ok? Passem aí, pá, vale muito a pena, meu. Vale muito a pena mesmo, muito a pena. Muito a pena, muito a pena, meu. Por 10 euros, olha, ó. Eu vou ter ao pé do travão. Pois, realmente. Não, mas eu já levava a janela aberta. Ah. Eu não sei, por acaso. Deixa-me só ver aqui uma coisa, desculpa lá, que eu preciso só ver aqui uma coisa rapidinha. Sim.
estranho. Este caminhão não tem buzinas. Vou ter que fazer reset ao trânsito. Não tenho outra hipótese. É verdade, Rui, pediste e vai acontecer em breve. Hoje à tarde gravei, durante uma explicação que estive a fazer na Twitch, vai sair o vídeo a explicar como é que se usa esta cena, ok? Portanto, eu neste momento vou pôr o trânsito, vou fazer um reset ao trânsito, portanto vou pôr o trânsito a 0, acabou-se. Agora vou pôr o trânsito a 2 outra vez, que é a quantidade que eu gosto de ter no jogo. Portanto, em breve vai sair um shortzinho a explicar como é que isto se usa. Vamos lá embora. Muito bom, meu, este som. Muito bom, muito bom, muito bem feito. Muito bem gravado, com muito boa qualidade. Só lhe falta uma coisa para ficar perfeito. Mas isso sou capaz, se calhar, de conseguir resolver. Falta-lhe um bocadinho de equalização. Falta-lhe um bocadinho de grave. Mas se calhar sou capaz de conseguir resolver isso. Por acaso, é uma cena que é um bocado estúpida. É que não há um equalizador no Windows. Ou se há, eu não conheço. Ah, não, há, espera lá. Há no... Na cena do Real Audio. Ah, sim, senhor. Estúpido. Só que eu não estou a usar o Real Audio, é verdade. Estou a usar a fonte externa. Aqui é a cena do para o microfone, portanto não dá, tenho que pensar numa forma de para um bocadinho mais grave. Será que a gente consegue hoje chegar pelo menos às 70 visualizações? Só naquela, faltam duas. Faltam apenas duas visualizações. Será que a gente lá consegue chegar? Duvido, né? Mas é isso, meu. Fico muito satisfeito quando eu consigo ajudar alguém, meu. Fico super satisfeito. Deixa-me fechar outra vez a janela porque isto faz um bocado de barulho. Provavelmente poderá contar como duas se abrires a janela, a segunda janela em anónimo. Estás a ver? Fazes Ctrl Shift N. Estás a usar o quê? O Chrome ou o Edge? Se usares um dos dois, Ctrl Shift N, abres uma janela nova. E aí já conta com visualização. Pá, eu tenho a sensação que esta câmara fica bué da longe.
Ora, aí está, 70 visualizações. Control Shift N. Abres uma janela privada, anónima. Uma in private. Eu sei, não é? Rui, não é isso. Mas tenho a sensação que eu quando abria aquela câmara não me estava assim tão longe, percebes? É a sensação que eu tenho. Se calhar a minha sensação está errada. Mas... tenho a sensação que quando fazia isto, a câmara não vinha tão para trás, porque eu sei que posso chegar aqui e aproximar. Isso eu sei. Mas... não sei, parece que está aqui qualquer coisa esquisita. Não sei se é por causa do mod. Estás mesmo a gostar do bicho, tu, meu. Espetáculo. Pá, tens aí o link em baixo para o mod, se quiseres. É o Glover. O MAN do Glover. TGX-E6. Muito fixe. Por acaso, ele no fundo é o mesmo que está no jogo, mas com alterações. E com mais personalizações e coisas do género. Portanto, se quiseres, vais aí abaixo. MAN Glover. Descarregas o mod, experimentas, porque ele vem logo com esta skin. Podes depois já, João, já experimentei desligar, amigo. Eu acredito mais que seja do modo do fly debug do que do debug cam, porque o debug cam eu já desliguei, já pus em zero. Tu andas aqui deste lado, como é que tu estás, pá? Vamos embora. Pipi. Tu andas do lado, te dê mais jeito. Pronto. Vou picar o cartão no Val. Fazes bem, Rui. Fazes bem, amigo. Obrigado por teres passado. E obrigado pela tua companhia, amigo. Já sabes, amanhã estamos cá outra vez. Vamos experimentar a Mercedes do Max. Então e tu, Rico? O que é feito, pá? Obrigado, amigo. Obrigadíssimo. Um abraço também para ti. Ó, seu moderador. Vamos embora. Sundsvall. Uou. Vagarinho. Retarder. Vagarinho, assim, devagarinho. Tá bonzinho, show moderador. Show moderador, anda a zangar comigo, ok. Diga-te, vai chamar. Retard. Oh, João, autoriza aí a mensagem, se faz. Obrigado. Retard. Acho que sim. Acho que fazes bem, Henrique. Também é preciso estar em casa, né? Vamos embora.
100, 50, 40, 30, 10. Retard, retard. Fónix. Então, mas tu tens os caminhões, pá. Estás a descansar dos caminhões? Estava a perguntar se eu sou moderador, anda zangado comigo. Não aparece? O Petes, Petes. Para a semana já tenho os óculos novos, Fónix. Fizeste dois track days. Ai, foi por um triz. Vamos embora, malta. Não se esqueçam de deixar aí o like e a subscrição, se tiveram para aí virados. Não se esqueçam que, se quiserem que a vossa subscrição apareça nos alertas, têm que ter as subscrições públicas. O homem está maluco. Mas estás bué há pouco tempo, pá. E até um. Estás bem há pouco tempo, aparece e desaparece logo, que é um instantinho, meu fogo. Mas é, malta, se quiserem ter um sonzinho para a MAN porreirinho, este som está muito bom. 2€. Pá, para valhar. Logo a seguir ao jantar. Oh, oh, maravilha. Oh, João Jorge, maravilha. Hein? Isso foi aí 5 estrelas. Ok, ok, tranquilo. Homem, estou a brincar contigo, ó, João. Não, aliás, tu não tens, nem sequer tens obrigação nenhuma de nada, mesmo, percebes? Aliás, já o facto de apareceres para mim já é o suficiente, e a ajuda que tens dado nas streams então tem sido impecável. Portanto, não, eu só estou a brincar contigo, nada mais. Não leves a mal. Ah, ui, voares no DCS com o Rick. Ou mesmo voares no MSFS com o Rick, mesmo que seja no 152, ele depois te faz lá umas acrobacias, também é bonito. Eu fiquei mal disposto e não era com VR. Pá, o homem domina os aviões, o que é que tu queres? Aquilo está-lhe na massa do sangue, meu. Eu acho que ele não tem sangue, tem querosene. Jet fuel. Que é para depois andar sempre a 110, tanto no ar como na terra, no chão. Como os mais velhos costumam dizer, está-lhe na massa do sangue. Logo de manhã, pois, estás a ver. Eu bem sabia. Não lhe chegues a um isqueiro. É
É, exatamente. Sabes, João, sabes como é que é, meu? Começas a fazer a geneira, eu mando logo os gajos, logo, com ferros enferrujados e tal, logo para resolver o problema. Então, e ó Rico, já tens o 737 para o MSFS? Anda tudo maluco com o avião, meu. E é isso mesmo, João Jorge. É isso mesmo. Se um gajo ao longe vir um gajo a correr ou a andar de carro e deixar um chemtrail atrás do carro, já sabemos. É o Rico que aí vai. Oh, meu! Palhaço, pá. Perdão. Compra de primeiro dia. Então e que tal? O que é que tu achas? És um gajo que tem experiência na coisa e que dominas aí a cena aeronáutica. Por acaso não consegui ver a stream do Black Box com isso. É? Mesmo a nível de dinâmicas de voo e tudo, está tudo igual? Conseguiram dar a volta aos problemas que o MSFS tem? Pois tens o VR. Isso, epá, deve ser tão fixe, meu. Voar no MSFS com VR deve ser. Deve ser tão louco. Vocês ainda me vão fazer juntar dinheiro para tentar juntar dinheiro para um VR? Ah, é? Pois há muita gente também está a dizer a mesma coisa com o Phoenix, não é? Que o Phoenix também vai abalar aí um bocado a cena. Também compraste o Mad Dog Stabilizer Motion. Stabilizer Motion. Esse também deve ser outra maluqueira. Já começam a sair uns aviões muito interessantes para o MSFS. Pá, tinha que ser, tinha que acontecer, não é? Porque pois a malta quer é agarrar no stick, né? A malta quer é agarrar no stick. Vamos embora, malta. Não se esqueçam de deixar aí a subscrição e o gosto. Please, guys, don't forget to leave the like and subscribe to the channel if you like what you see. Pois também já, aliás, eu tenho a sensação, por aquilo que eu já ouvi na stream dele, o Black Box está envolvido no desenvolvimento daquilo. Epá, e a gente sabe como é que é o Black Box, né? Eu não percebo. And what you see is what you get. Exatamente, nada mais, nada menos.
Está a Katie também, exatamente. Tá, pá, mas há uma coisa que eu não percebo, porque ele nem na Twitch era assim. O Chewie, que é um gajo, ok, que está no mundo da simulação da aviação já há bastante tempo, mas não é piloto. Ele não pode comparar o conhecimento dele a um piloto. Não venham com merdas. Ele pode ser muito bom na simulação, mas não é um piloto. E como é que o gajo tem mais viewers que o Black Box? Mesmo o Black Box, quando estava na Twitch, né? O Black Box nunca tinha muitas viewers, meu. Pá, para um gajo daquela qualidade. Mas pronto, isto sempre me fez confusão. Acho que o gajo merecia mais. Acho que o gajo merecia e merece muito mais. Pronto, mas só o facto... Ah, é? Espetáculo. Então isso vai ser outra maluqueira. Os gajos do Fly-by-Wire lá continuam, todos entretidos, né? A acrescentar cenas e a resolver bugs. Mas eu já percebi que aquilo do Fly-by-Wire é uma cena de comunidade. Aquilo não é sempre o mesmo gajo que faz. Pois, exatamente. Pá, eu vejo o Chewie de vez em quando. Eu vi o Chewie assim por alto quando ele fez a primeira stream com o 737, porque ele foi dos primeiros a fazer a stream do 737. E ele estava abismado com aquilo. Mas eu também não gosto muito, porque o gajo, para já, é muito British, muito... coisa. E... pois, o Fly-by-Wire são mais de 500. Pá, por isso é que eu acho que aquilo também demora um bocadinho a desenvolver, porque depois os gajos têm que cozer aquelas malhas todas, não é? Basicamente é isso. Eu vou tirar um bocado os óculos porque já me está a doer aqui as orelhas. Os gajos depois, às páginas tantas, têm que cozer aquilo de alguma forma, e isso deve demorar um bocado. Eu acredito que eles tenham um back office qualquer para trabalhar naquilo, mas é assim, o Fly-by-Wire é o que é gratuito, e a gente não se pode esquecer disso. É uma cena que é gratuita, e já muito, já ele faz. Ah, sim, exatamente. Concordo contigo, Rick. Concordo muito contigo. Pá, mas são gostos, exatamente. Eu, pessoalmente, para mim, Flight Sim Streamer é o Black Box. Pá, os outros vejo, dou assim uma vista de olhos. O Squirrel também gosto quando ele faz, porque o gajo, como tem o PPL, o gajo percebe alguma coisa da cena. Mas é o Black Box, desculpem lá. Exatamente, Rick, é isso mesmo. Aliás, tu já me disseste isso várias vezes e eu concordo a 100% contigo. Aquilo é bom porque é freeware, meu. E a gente não se pode esquecer disso, meu. Não é? É como os caminhões do ETS. A malta te queixa, só o caminhão devia fazer isto e mais aquilo. E os freeware dos ATS, do ATS. E falta-lhe isto, e falta-lhe aquilo, e falta tudo. É pá, Phonix é gratuito, queres, faz, meu. Usas o Blender e faz, e alteras o caminhão à tua maneira, meu. Faz o teu edit. Agora não chateias o gajo que te faz um caminhão que não existe no jogo, de forma gratuita, e reclamas que está mal feito. É pá, eu não consigo, não, é, não, não consigo mesmo. Acho que é uma estupidez tremenda fazer isso a gajos que fazem cenas free. Mas pronto. Mas eu tenho a sensação que o gajo, o manda-chuva do que está na cabecilha do Fly-by-Wire, foi um bocado estúpido para o Chewie. Aquilo que eu percebi foi que o gajo foi para um fórum qualquer a dizer que o Chewie não percebe, não sabe aquilo que está a fazer. Simulador de treino certificado, portanto vais ter um porte. Olha! Olha! Então isto deve vir um modo baratinho. Deve vir um avião baratinho. Mas esse eu já, se calhar, já não me importava de gastar o dinheiro, porque é o A320. Pá, para mim é o A320. Eu gosto da brava daquilo. Já há muito tempo. Não, olha, desde a última vez que a gente voou os dois, nunca mais lhe toquei. Depois veio esta cena do trekking. Pois há um gajo na hora essa que tem 1.290.000 créditos já dados à empresa. Pá, um gajo está naquela, tem que o apanhar e tem que o apanhar e tem que o apanhar. Pá, Phonix. Todos os dias a fazer conteúdo para isto.
pá, é o que é, meu. Não me sinto ainda com confiança para fazer um voo sozinho e postá-lo, fazer vídeo dele. Mas também nunca mais lhe peguei. A questão é essa. Oh, João Jorge, é mesmo isso? Esse gajo faz quilómetros, porra. Está com medo que se lhe acabe o mundo, meu. Xisa penico. Pois, exatamente. Mas mesmo assim, quanto é que custou o 737? Eu li qualquer coisa como seria 69 dólares, qualquer coisa assim do género, porque o que saiu é o 737-700 ou o 800, e quando sair o 700 vai aumentar o preço ou vão sair em par, mas sendo assim, eu li alguns. Está a queimar o gasóleo todo. Pois é, ó João Jorge, está a queimar o gasóleo todo, ó homem, meu. $70, ok. O gajo é um suga dinheiro. É pá, pois. Já tinha ouvido dizer que sim. Pessoal, não se esqueçam de deixar aí os gostos e a subscrição. Pá, isso é muito importante. Partilharem isso também com a malta também ajuda. Amigos e conhecidos que gostem deste tipo de conteúdo e que queiram participar aqui numa conversa ativa neste momento sobre aviação, mas a gente não sabe se a conversa não vai virar para a caminhonagem outra vez ou para o que seja, né? Ou para coisa, é para casar ou é para coisa. Portanto, se quiserem partilhar isto, whatever, é sempre importante e eu agradeço muito. Espera aí que eu já leio, espera aí que eu já leio, que está aqui, esta estrada está aqui um bocado para complicou-se. Oi! A versão mais voada no mundo e que toda a gente quer é o 800. Portanto, fez a versão 700 e a seguir vai fazer a versão 600 e só depois o 800. Tá. Demora uma eternidade a fazer os aviões e sempre os mesmos bugs. Pá, mas eu sempre tive a ideia que a PMDG era das melhores a fazer add-ons para os flight sims, mas se calhar estou errado. Estão há 3 anos para renovar o cockpit do 737 do P3D. Pá, de facto aquele cockpit parece muito... as texturas parecem muito antiquadas. Não é? Aquilo tem assim, um aspecto um bocado boa coisa. Havia um gajo português que fazia streams no YouTube, na altura que eu comecei a fazer stream. E o gajo perdeu. Perdeu a cena do fazer streams. Porque depois deu o estouro da Twitch e não sei o quê. E toda a gente quis passar para aquilo. O gajo gostava à brava do P3. Do 777, meu. Portanto, não é FSX como o P3D. Vender o 737 em dois pacotes, 800, 900. Depois 600, 700 ao preço.
E agora vendem apenas uma versão. Phonix não pode ser, a sério. Fui a Kirkenes, mas não fui à pedreira, amigo. Passei por Kirkenes, mas não fui à pedreira. Aliás, eu vim lá de cima mesmo. Bora, bora. Aliás, ainda à tarde passei por lá, passei pela entrada da pedreira, do caminho para a pedreira. É que lá o manda chuva, não admite críticas. Várias contas e comentários foram apagados back in the day e nunca foram muito além para corrigir erros e trabalhar as dinâmicas de voo, porque nunca houve grande concorrência naqueles modelos. Pois, pá, é tal coisa, é aquilo que a gente diz também um bocado às vezes da SCS. Eu continuo a dizer que para mim João, um abraço também, obrigado amigo por teres passado aí, teres ficado aqui este bocadinho. Um grande abraço, malta, não se esqueçam, João MCT também faz vídeos no YouTube, vai lançar às 6:30 da tarde na próxima sexta-feira o vídeo, o segundo vídeo no canal dele de Euro Truck Simulator. Portanto, se quiserem, passem por lá, deixem lá a subscrição também, mas darem o apoio à malta Tuga a fazer vídeos no YouTube. É o que a malta diz um bocado da SS. Eu continuo a achar que para mim a SS continua a fazer, para mim, e isto é a minha opinião e é só a minha opinião. Eu gosto daquilo que eles estão a fazer, eu sei que poderiam fazer mais, sei que faz falta muita coisa, mas para mim continuam a querer, porque outros já tinham abandonado isto por completo e os gajos continuam a evoluir devagarinho. Epá, e a gente não pode comparar a SS a uma software house grande, não é? Porque porque é mesmo isso, não podemos, não dá, são coisas diferentes. E se calhar os gajos estão com problemas em passar o prisma 3D para o DirectX 12 e fazer outras coisas que se calhar o motor do jogo também já não dá para isso. Pá, a gente não sabe, a gente não está lá dentro para saber, não é? A gente especula, pronto. Mas eu continuo a achar piada aquilo que eles têm acrescentado. Gosto à brava da cena da suspensão a ar para a gente poder regular e engatar melhor nos trailers que estão atrás, porque eu uso o engate avançado e às vezes dá jeito. Aqui não tenho usado porque, como um gajo usa mods, às vezes as alturas não estão compatíveis, mas depois com essa regulação dá para fazer, pronto. Mas o que é certo e o que faz falta, a SS é uma concorrente, a gente sabe disso, porque eles aí a partir desse momento se calhar iriam se começar a mexer mais. E se calhar é o que se passa aí com esses gajos, é a mesma cena, né? Pá, eu gosto de conduzir, eu gosto de conduzir caminhões e agora entrei nesta cena da brincadeira do trucking, porque só estou na brincadeira com a malta para estarmos lá todos em cima, pronto. Mas eu faço por fazer, eu faço porque gosto, eu faço porque gosto de conduzir caminhões, eu faço porque gosto de experimentar modos, sons, caminhões novos, cenários, mapas e merdas do género. Não faço porque o jogo lhe falta isto ou falta aquilo ou falta o outro, pá. Tomo um bocado nas tintas para isso, mas isto é a minha opinião e vale o que vale, não é? Por isso é que no outro dia no Discord eu disse, epá, vamos ficar assim, é a vossa opinião, mas permitem que discorde, porque não é a minha opinião, não é? Pronto. E o mercado ficou tão grande que nunca ninguém quis investir, desenvolver
os mesmos modelos. Pois, exatamente, os gajos assoberbaram os modelos, o mercado desses modelos, pá, ficou para eles. Agora é difícil se calhar alguém entrar, a não ser que apresente uma coisa que é isto. Sim, estás a falar da Hot Start. Sim, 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 sem dúvida. Pá, mas isso se calhar é porque também é porque se calhar o motor do simulador permite fazer isso. O motor do jogo, do simulador, permite fazer isso. Se calhar aqui não dá. Não dá porque não dá, né? Eu espero que os gajos do Alaska venham fazer uma boa concorrência à SS. Pá, da forma, aquilo que eu vi, ok, tem a cena de sair do caminhão e meteres combustível e não sei o quê, mas graficamente vou-te já dizer que se os gajos não mudarem o aspecto dos carros, esquece que ninguém lhe toca, porque tu olhas para ali e vês um brinquedo. Aquilo que eu vi da gameplay, tu olhas para ali e vês um brinquedo, não vês um caminhão. Tu agarras no American Truck e agarras no Peterbilt e vês que é um Peterbilt, percebes? E eu ali vi um brinquedo, não vi um Peterbilt nem um Kenworth, acho que aquilo é um Peterbilt. E depois há uma gameplay também com o Mach-R, é a mesma coisa, achei exatamente a mesma coisa. Vou querer experimentar, como é óbvio, pá, sou um gajo que gosta de jogos de caminhões, mas vou querer experimentar. Mas se eles não mudarem os gráficos, não refizerem aqueles gráficos, esquece que ninguém lhe vai tocar. Sim, sim, exatamente. Porque ele faz tudo externo. Ok, epá, tá, Rick, mas provavelmente é porque o jogo permite que se faça tudo externo, não é? A mim pareceu-me muito diferente, João Jorge, a mim pareceu-me muito diferente. Muito diferente. Eu pessoalmente não gostei dos gráficos. Gostei da parte da jogabilidade, mas dos gráficos não. Prefiro os gráficos, muito sinceramente, prefiro os modelos, então do John Ruda, prefiro os modelos de John Ruda no ATS do que aquilo. Pá, isto é a minha opinião, meu, mas eres o areres, se calhar chamei-me fanboy da SS, se calhar sou, não sei, mas prefiro. Sim, sim, isso é o que faz falta aqui, é uma das coisas que faz falta, porque até o Fernbus a gente pode fazer isso. Epá, mas a cena de interagir com os botões, a gente tem uma button box, meu, tenho uma button box e interage com os botões em vez de ir lá com o rato. Porque muito honestamente a cena é esta, tu estás a conduzir e vais querer ir lá com o rato mexer no botão, ativar o check brake ou o retarder. Eu não faria isso nunca na minha vida, porque isso era acidente certo, estás a ver? Pá, pronto, é porque sempre gostou mais das dinâmicas de voo do X-Plane, apenas isso. Ok, tranquilo, eu só te estou a fazer a pergunta porque não sei. Tu é que és o gajo que conheces as coisas da aviação e percebes muito mais disso do que eu e do que qualquer pessoa junto a mim. Pois, exatamente, oh Rick, eles têm, exatamente, a meio de uma condição, a mim dá-me muito mais jeito de carregar no teclado ou mexer aqui na button box do que ir lá com o rato e interagir com o botão. Pá, sinceramente, a mim é uma cena, é assim, é giro, mas não me faz assim tanta falta. Muito honestamente, não me faz assim tanta falta, porque eu estou a olhar para a estrada, para a frente, eu assim que desvio o olhar, por exemplo, para o chat, despeto-me logo. Quanto mais ter que estar a fazer isto assim, depois estar a fazer zoom para ver onde é que me estou a mexer, olha, é certinho. Era certinho. Em VR dá jeito. Oh João, é certo. Mas quantas pessoas é que jogam o ETS e o ATS em VR? Versus as pessoas que jogam em ecrãs. Percebes? É tudo uma questão de relatividade mesmo. Exatamente, mas é isso mesmo, tem que ter as duas opções, não podem ter só uma, porque senão vai dar asneira. Porque vamos olhar para o exemplo do Fernbus. O Fernbus temos as duas opções, a gente interage com o rato ou interagimos com as teclas, com os shortcuts, porque senão era mesmo tal e qual como o Rick diz, RIP, rest in peace, não dava hipótese, era espeta no instante. Pá, não, é tal coisa, eu, para mim não me faz falta, honestamente, para mim não me faz falta.
a interação com os botões. Faz mais falta eles fazerem migração para o DirectX 12, para haver uma melhoria gráfica, uma melhoria principalmente da performance do jogo, porque um gajo tem que andar sempre com tweaks externos para ter uma boa performance do jogo, ou então tem uma máquina XPTO, do que interação nos botões. E sinceramente a mim, pá, é giro, era o gajo poder carregar nos botões, mas era coisa que eu não queria usar. Aliás, eu não, quando jogo Fernbus, que é raro, eu nunca uso nunca lavo com o rato, eu vou sempre aqui à button box. Sim, eu acredito, mas não é daquelas coisas que mais a mim passa-me completamente ao lado, honestamente. Ajuda, ó João Jorge, ajuda. Não vai melhorar os gráficos, que o motor continua a ser o mesmo, a textura é a mesma. Dá-lhes é outras possibilidades, percebes? Principalmente na performance. Porque as texturas são as mesmas, tudo é a mesma, a API é que é completamente diferente. E que lhes pode dar outras possibilidades, inclusivamente melhorarem o motor gráfico. Por isso é que toda a gente está à espera que eles melhorem os gráficos disto quando passarem para o DirectX 12. Porque senão continuávamos ainda no, na pré-história no DirectX 1. Não é? Foi mesmo assim, espelho com espelho, foi complicada aquela. Não, eles não mudam. O que eles podem fazer é melhorar. Aliás, o Pavel já disse várias vezes que querem melhorar o motor gráfico, querem otimizá-lo mais com o DirectX 12. Mas é assim, vistas as coisas, eu até nem desgosto dos gráficos disto. Por exemplo, eu não jogo a 4K, jogo a 1440p. Tenho a resolução a 125%. O resto está quase tudo no máximo. Não vejo que os gráficos sejam assim tão maus. Mas isto, atenção, é a minha opinião. Não é? Se fosse toda a gente achasse a mesma coisa, todos nós andávamos de Ferrari. Mas há malta que gosta de Ferrari e há malta que gosta de Lamborghinis. E há malta que tem os dois. Pronto. Eu até gosto dos gráficos disto. Não acho que sejam assim tão maus. Percebes? E então há mods, por exemplo, os mods, lá está. Vamos voltar outra vez ao mesmo modder. O John Ruda, os caminhões dele, nota-se ali uma melhoria gráfica muito boa, porque ele usa texturas muito fixas. Sim. Epá, mas isso é um bocado diferente, isso é um exemplo um bocadinho diferente, não é, João? Porque aquilo é competitivo e tu estás um pouco nas tintas. O que tu queres é que a pista seja bem modelada, sobretudo as imperfeições da pista e tudo mais, e que tenhas uma boa sensação e que te transmita uma boa sensação ao carro e que o carro esteja bonito. Não é? Agora o cenário é envolvente, porque efetivamente tu separares o carro ao pé da box, tu olhas para dentro da box, até te assustas com o que lá está dentro. É nada, não é? Comparativamente ao que estes fazem, é nada. Os gráficos são bons, mas não usam os recursos como deve ser. Como assim, Henrique? A falta de otimização é o que tu queres dizer? Pois é, a falta de otimização. É isso mesmo. Pois, mas a gente já sabe, não é? A gente já sabe isso.
mesmo às vezes com o jogo completamente vanilla, se, mesmo com um PC muito bom, com uma grande gráfica, com um grande CPU e não sei o quê, há sítios que a gente liga aos 4 piscas, que é do próprio jogo, com caminhões do próprio jogo, sem mods, sem nada, e a gente sente bem, aquele lagzinho quando os 4 piscas estão ligados. Eu sinto às vezes, não é? Sim, exatamente, mas o pode acontecer sempre, acaba, ou se calhar acaba sempre por acontecer, lá está, porque tu tens uma máquina muito boa, muita bem construída, pronto, mas nem toda a gente tem isso, e eu sinto, eu sei, não é, e não é CPU, é gráfica, aquilo é nitidamente gráfica, porque o CPU, eu já fiz a experiência em ter o hardware monitor, não sei se era esse, uma aplicaçãozinha qualquer gratuita que um gajo consegue ver os recursos a serem consumidos, mas não é o Riva Tuner nem nada disso. Bem, não interessa. E quando isso acontece, o CPU, os cores estão todos cá em baixo, a gráfica é que está lá em cima. É exatamente, é isso mesmo, Rico. Aí é que tu disseste tudo muito certo. É que desde que passaram da 1.39 para a 1.40, muita malta começou a ter problemas, porque foi quando eles lançaram a iluminação nova. E aí é que deu a geneira. Aí é que deu problemas. E a partir daí é que muita gente começou a ter problemas. A gente está de gás óleo, ainda estamos bem, mas eu gosto destas discussões, eu gosto destas discussões, porque são discussões saudáveis e toda a gente apresenta os seus pontos de vista de uma forma ordenada, sem fanboyismos, né? sem ei, a Fónix, esta cena é que não, como eu às vezes assisto bem Fónix, às vezes há situações que Jesus, meu. Agora este tipo de discussão assim, saudável, e a malta estar a trocar ideias sobre um determinado jogo que gosta e o que acha, não é? Pá, porque... Mas eu às vezes vejo cenas tão estúpidas, tipo, qual foi a última que eu vi? Houve uma cena que eu olhei aquilo e fiquei tipo, este gajo está para estar a brincar, meu. Ah, ouvi um gajo que queria um reboque, queria que a SS fizesse um reboque. Um reboque, meu. Mas um reboque? Com que sentido, meu? Tinham que depois fazer todas as cargas para aqui. Um reboque? Até há mods de reboque, ok, mas eu, por acaso, eu pessoalmente não gosto, mas pronto. Reboque. Metade da minha refresh rate. 37, 42. Yeah. E isso não te põe mal disposto em VR, ou Rick? Não, porque tu vês o dobro, ok. 45 na realidade são 90. Ok. Eu tinha a ideia que vias a 45 e podias ter um bocado de motion sickness. Foi a ideia que eu tinha, atenção. Mas lá está, eu de VR, bola, zero.
por acaso, agora estou-me aqui a lembrar, hoje era dia da ATS aqui, não era da ATS, mas pronto. Eres vareres, não interessa. Agora já está, já está. Só não se esqueçam de deixar aí o gosto e a subscrição se assim tiverem pai virados, que é muito importante. Very importante. Também queres um raboque? Ups. Pois andam aí agora uns vídeos e umas cenas mesmo para dizer para umas settings que a gente pode fazer para aumentar a performance do MSFS. Pá, eu não percebo, é porque isso é que lá está, isso é que me faz confusão. Como é que uns gajos que têm a Microsoft atrás não lançam essa cena otimizada como deve ser? Então, a malta é que tem que andar a descobrir quais são as melhores settings fora do jogo para pôr aquilo a trabalhar melhor. Pá, é estúpido. Estes fazem a mesma coisa, mas pronto, lá está, estes não têm a Microsoft atrás. .5 GB. Pois, só os aeroportos devem papar frames como ao caraças, não é? A sério? Aquilo é o motor do MSF, do FSX? Estás a brincar comigo? É sério? Pois, coisa que não tinhas no FSX. 30 frames por segundo era horrível. Ok. Eu não sei se vocês conhecem um gajo que é o Air Force Proud 95, uma cena assim do género. O gajo farta-se de usar e de fazer e de trollar com os add-ons gratuitos para o FSX. Eu farto-me rir com os vídeos que ele faz, mano. E então quando mete a ATC é de mandar as mãos ao ar. Mas a gente sabe que é para a palhaçada. Ele raramente faz vídeos como deve ser. Aliás, um gajo que quer se rir um bom bocado é com este gajo. A ver assim, o gajo então quando apanha aqueles gajos na ATC que estão bêbados. Phonics, meu. O gajo, parece que o gajo tem pontaria, meu. Vai gravar, apanha gajos no ATC que estão bêbados. Sim. Politi. Vamos embora. Pá, eu gostava de chegar pelo menos às 100 visualizações, já ficava contente. Já não falta muito. Meu Deus. Ai, que aquele rabiosco que passou ali tão... Onde é que é a entrada disto?
Será que é aqui? É aqui, é. Não está mal. Tizé, abre o portão. É mais ou menos isso. É mais ou menos isso. Olha, mestre, começas bem. É mais ou menos isso. Este som está muito bom, meu. Eu não acho que vocês não conseguem ouvir. Arcu, arcu. Eu acho que vocês não conseguem ouvir a qualidade deste som tão bem como eu ouço. Mas está muito bom. Ai, está todo torcido, meu. Tu vais aceitar isto assim? Não vais? Pois com certeza que não vais. Vais ter que puxar um bocado à frente. Tem um aqui só se houve a escala 1-19. o Rick e as suas malqueiras, pronto. Não dá hipótese. Agora sim. Bem, vou fazer mais uma curtinha, só para a gente chegar às 3 horas de stream e depois está feito. Ora, ofertas de trabalho atuais, vamos ver o que é que a gente tem para aqui. Olha, não foram contratos, aqui não tenho trabalhos. Ok, não há. Ora, ofertas de trabalho. Vamos ver o que é que a gente tem aqui. Vamos para Parma. Vai lá, vai. Ei, Jesus, isto é só cargas enormes, meu. Não, nem pensar nisso. Vamos da fila. 5 mil quilómetros. De Lisboa até... E não dá nada. Nem é das que paga mais. É mais ou menos isso. É mais ou menos isso, ó Rick. Não, vamos fazer uma mais curtinha, meu. Phoenix, não. Não pode ser, meu. A gente faz lá um cenas. Não, mais curto. 364 quilómetros. 270. Está bem. Temos, então vamos até Linköping. É para o Rico, a esta hora já não. Tive desde as 11 da manhã que eu estou a conduzir, meu. Phoenix, tem piedade, meu. Tem dó de mim, meu. Ia fazer cargazinhas da treta, meu. Tem piedade, meu.
Então vamos lá. Embalagens usadas, Lincoln com King Kong. A gente agora faz aqui uma viagem rápida até lá. Não é aqui, é aqui, era aqui. Confirma a viagem rápida. Ok. Deixa-me, vou aproveitar que a gente vai parar na oficina para pôr buzina nisto, que eu não pus buzina. O gajo não apita. Does not appetite. Does not quiz. Deixa eu ver. É... não. Cromado. Fica mais fixe. Porque as vermelhas ficam um bocado berrantes. Agora sim. Agora já temos. Vou experimentar só fazer uma coisa para ver se vocês ouvem melhor o som. Vou só puxar aqui um bocadinho o som geral para ver se vocês conseguem ouvir melhor o som do caminhão, pá, porque vale muito a pena. Isto só está muito bom. Por 2 euros. Lá está a tal coisa. Agora vou falando aqui um bocado desta cena. Os emotes é os emotes, não é? Pá, mas já começamos a ter gajos melhores a fazerem mais barato. Já começamos a ter gajos melhores a fazerem mais barato. E este é um deles, o Max de 2712. Exatamente. O Z parou um bocado no tempo. O N14 está muito bom, pá, mas aqueles últimos que ele tem feito. Aliás, eu sou muito honesto, eu prefiro as Scanias deste gajo do que as do Z. A única Scania que eu gosto do Z neste momento é o DC-13. Porque o resto, prefiro os deste gajo. Bora lá, malta, já só faltam 4 visualizações para chegarmos às 100, ao menos 100, meu. 100 visualizações era tão, tão fixe. Que isto depois conta para o tempo de visualização para chegar às 4000 horas. Eu já sei que subs hoje é para os cheios. Subs hoje já tive a minha conta. Vai lá, João Jorge, vai lá, amigo. Obrigado por ter estado aí, obrigado pela... Era sempre do What's Time. Sabes, teve aí um rapaz, que é o Rui, que ele perguntou-me se podia abrir duas janelas para contar duas visualizações. Eu disse, epá, experimenta logo se vê. Não sei se vai contar, mas experimentas e logo vês. Deixa ver se este aqui tem trailer... Trailer ou semi-trailer, reboque ou semi-reboque duplo. Não deve ter. Me parece-me bem ir buscar um trailer da Saab com MAN. A malta da Scania ia gostar à brava. Don't let the bad bugs bite. Pá, eu vi uma piada aqui há pouco tempo. Como é que foi? If the bad bugs bite. Pai, como é que era? Foi uma cena qualquer que eu vi no Instagram. Fónix, então, mas não há trailers duplos, meu. Jesus, pá, Fónix. Devemos levar uma cena da HL. Eles que mordam.
Aqueles que mordam umas dentadinhas, xixinha da boa. Vamos levar um DHL, pronto, confirmar. Vamos embora. Isto vai aqui uma salganhada preto, branco, preto, vermelho e amarelo. Sim senhora, com cromada ainda por cima. Vamos lá embora. 98 visualizações. E ele, eu acho que este gajo ainda vai dar muito o que falar no que toca a sons para o Aerotruck. Tomou xiripitis e ficaram todos bêbados. Tá, não tá? Ó, Rick, a sério, meu, gasta 6€, meu, e compra os três sons dele porque todos valem a pena. A Volvo, a Mercedes. A Mercedes eu vou experimentar lá amanhã, em princípio. Ah, mas é o novo que ele lançou agora, ou é o antigo que ele tinha? O novo saiu hoje, ontem ou hoje. Será já o novo? O pago? Ele tinha um gratuito, do OM471. Mas ele fez um novo e vai refazer também os Scanias. Vamos lá embora. Está aqui o Janelam. Não sei, pá, este gajo vai dar que falar no mundo dos sons para o ATS, para o ETS, vai dar que falar. O gajo é alemão, mas é um gajo bem humilde, porque o gajo até no canal dele fez vídeos com sons dos imodos, meu. E do Chris e não sei o quê. O gajo é bem humilde. Estás a ver? Um sound modder que faz os próprios sons gratuitos e agora vende alguns, e que faz vídeos com outros sound, de outros sound modders no seu próprio canal de YouTube. Pá, isto quer dizer que o gajo é um bocado humilde, não é? Pá, digo eu, não sei. Se calhar estou a achar mal, mas a mim parece-me. Ora, está, 100 visualizações e 15 gostos. Sim senhor, muito obrigado, malta. Thank you so much, guys, for all the help. Hall, no, hall, porque isto não é um hall de entrada. For all the help you guys gave me. Ai, Jesus. Pá, porque o gajo pedia Phonics, eu sou muito bom, meu. A malta está a gostar à brava dos meus modos de som, então vou-me cagar para estes gajos todos e vou... Não, né, o gajo, coisa, tá aqui o som do Zee, está aqui o som do Chris, está aqui os meus. All the hell, hala, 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 hala. Não, espera aí, que ainda tem um gajo...
do Médio Oriente que me ouve, que me vê. No outro dia apareceu aí um puto do Afeganistão, meu. Ei, Jesus! Ele estava a tentar falar, escrever em inglês, mas ele, coitado. Tentava, mas usava o tradutor, se calhar, e mal. E eu, se calhar, disse agora um palavrão, uma obscenidade qualquer, e ainda me vão fuzilar por causa disso. Já te queria vender umas à capa. Fónix, oh Rico, olha aí o estereotipo, meu. Olha aí o estereotipo, meu. Não, sou muito na boa, sem stress. Estamos a falar, estás tu a falar, não está outro gajo que eu quero, eu sei que tu és, meu. Não há. Na boa, sem stress, Rico. Não precisas dizer sorry, meu. És tu, não é outro gajo que eu quero, meu. Essa é na boa. Vamos lá. Então, e o Mesa Driver já pôs o Track IR a funcionar? Ainda não. Eu vi lá que ele já tinha recebido, que tu também lhe deste a sugestão dele usar aquilo, o clipe preso ao headset, porque ele não tem o Pro. Eu vou querer com o Pro logo, de uma vez. Ah, tá, já está em direto com ele. Olha que fiz. Então, e que tal é que ele está a safar? Está a gostar ou acha que foi um mau investimento? Porque o gajo estava teimoso. Explicar-lhe como ajustar. Ok. Está contente? Pá, pronto. É bom sinal, é sinal que. Porque o gajo estava teimoso que não havia uma loja oficial da Track IR cá na Europa. Mandei-lhe aquela francesa e o gajo, pum, já o mandou vir. De lá, de certeza. Pá, se há um site que só vende o Track IR francês, que se chama trackir.fr, lá estou eu a falar com esta mão, qualquer dia levanto voo, começa a fazer assim, levanto voo. Pois tu disseste-me que foram comprados aqui em Tires. Yeah. Eu lembro-me de contares essa história. Então vamos lá, só fazer mais esta, acabamos à 1h30 da manhã, chega perfeitamente 3 horinhas e qualquer coisa de stream aqui no YouTube. Chega. O teu já era o 5, ou ainda era o 4? Já era a versão 5, certo? Eu tenho mesmo que arranjar uma cena dessas. Pá, segui o conselho do Mesa Driver. Segui o conselho dele. Um gajo não custa nada. Abre uma barra, está feito. Se funcionar, funciona. Se não funcionar, não funciona. Tranquilo, na mesma, mas está ali a barra. E há a versão 5. Eu já ando para comprar isso, sei lá, meu Fónix. Pode ser que eu, quando acabar, ele ainda esteja lá em direto e que dê para eu ir ver. Se não, vou ver um bocado do VOD só para ver como é que está. Mas ele, como é um maldizente, está sempre a dizer mal de tudo e de todos, é capaz de dizer, pá, isto não sei o quê e tal. Cenas ao driver, né, e tal. Isto não é bem assim como a malta pinta e tal. Se calhar. Vamos lá embora.
Phonix. Oh, Rick. Ganda malandro. Phonix, que ganda susto, meu. Aí, espera lá. Obrigado, amigo. A sério, meu. Não era preciso, meu. Phonix. Obrigado. Acho que essa... É, ok. Tenho que fazer aqui uma alteração. Esse link foi para o Streamlabs. E acho que não contou para a barra do Stream Elements. Mas não faz mal. Não há stress. Eu acrescento. É pá, o Rico, obrigadíssimo, meu. 10 dólares, meu. Espetáculo. Obrigadíssimo, amigo. Pela tua ajuda. Espetáculo. Espetacular. És o maior, meu. E yeah, acho que essa cena não contou. Mas eu depois já vejo. Eu acrescento à barra, não faz mal. Também não é por isso que vai tudo para a minha conta de PayPal, portanto. Obrigado, amigo. Obrigadíssimo pela tua ajuda. É preciosa, meu. É preciosa. Que susto, meu. Como me pregaste, meu. Ainda tenho os alertas antigos e não sei o quê. Yeah, eu acho que a barra não atualizou. Porque eu acho que o link que está aí embaixo não é do Stream Elements para as donas, pois não, é do Streamlabs. Ou é do Stream Elements? Nem sei. Senão eu depois atualizo a barra. À mão. Também não tem stress. Bora, bora. Tenho que usar o mesmo link nos dois sítios. A sério, Rico, obrigadíssimo. Eu fico sempre sem jeito. Tal e qual. E olha que é melhor às vezes ser com as duas, que é para não empenar, senão fica empenado para um lado, né? É melhor ser com as duas. Eu fico sempre sem jeito quando a malta faz estes gestos, meu, sério. Espetáculo. Obrigadíssimo, Rico. Ah, vamos nós aqui com a nossa estrela de VHL. Trailer, smear, trailer, reboque, smear, reboque. Vamos lá embora. É pá, o Rico está bem, mas fico sempre sem jeito, meu. Pá, Phonix, nem. Ainda bem. Que a malta gosta daquilo que eu faço, como é óbvio. Fico muito lisonjeado com isso, mas fico sempre sem jeito, meu. Quando a malta tem gestos destes, pá. Obviamente que o gajo faz isto principalmente porque gosta, não é? Pá, este é sempre foi o meu intuito de fazer streams e vídeos e merdas e não sei o quê, porque se tu reparares, eu neste momento faço todos os dias, não paro. Vídeos e streams e streams e vídeos e streams e merdas e não sei o quê, não paro, estou sempre a fazer. Mas faço porque gosto, faço porque estou entretido, não é? Porque para a semana já vou começar com o CAM e vou ficar com um bocadinho menos tempo porque vai começar o CAM, não é? Depois vou começar à procura de trabalho e então aí o tempo vai-se, não é? Epá, mas enquanto estou e não estou, vou fazendo, vou-me divertindo, vou-me entretendo. E faço por causa disso mesmo. Epá, e a malta ajudar-me desta forma, pá, eu fico, sinto-me bué humilde, sinto-me bué mesmo sem jeito, porque não sei como é que é de agradecer. É, basicamente é isso. É bom para manter a mente ativa, exatamente. Pá, e uma coisa que eu tenho gostado muito, eu não sei se tu vês os meus vídeos, mas uma coisa que eu tenho gostado muito é de fazer... Oi! Isto é para aqui. É fazer a edição.
Pá, porque toda a gente faz aqueles vídeos que são todos iguais uns aos outros, não é? Que é, conduzes, gravas o vídeo a conduzir e está feito. Eu tento fazer uma cena diferente, também é de condução, perdão, mas mete música, mete edição, mete intros diferentes, cortes aqui. Pá, eu dou um vídeo de uma hora, faço um vídeo de 10 minutos, portanto eu tenho que vir o vídeo montes de vezes para saber onde é que eu vou cortar, onde é que vou fazer as transições, onde é que vou... Pá, essas cenas todas, eu gosto muito mais de fazer isso e tenho tido imenso gosto em fazer isso e prefiro fazer um vídeo de 10 minutos que me dá, se calhar, mais tempo de visualização do que um vídeo de meia hora. E eu sei que é assim porque já está a acontecer no meu canal. Os meus vídeos mais pequenos são os que têm mais tempo de retenção do que os vídeos maiores. O único que está a arrebentar um bocadinho com a escala aí nessa cena da retenção é o do voo que nós fizemos os dois juntos. E eu não tenho a voz ao início, porque se tivesse a voz acredito que até tinha mais tempo de retenção. E epá, tenho tido imenso gosto em estar a fazer isso, porque continuo a fazer a mesma coisa que os outros. A gente vai para onde? Era para ali, não era? Eu já não me lembro. É para ali, é para a Finlândia. Agora estou-me a esquecer. Desculpa lá. Eu vou só fazer aqui uma coisa, depois já baixo o som. E ao mesmo tempo aprendo técnicas novas. Cuidado com os ouvidos, que o som agora está um bocadinho alto. Olha-me só este arranque. Isto é lindo, meu. Isto está maravilhoso. Eu estou completamente louco com este som. Eu vou só deixar, se estiver muito alto, avisem, que se calhar vai se sobrepor à minha voz. Tá, não tá. Agora vou abrir as janelas. Está extraordinário, meu. Está tão bom, meu. Yeah. É mesmo, a única coisa que, para ficar mesmo a cereja no topo do bolo, era só ter um nadinha mais de graves. Um nadinha, só assim, tipo um cheirinho. Porque de resto está tão bom. Está tão... tão fixe. Eu vou parar aqui o carro só para... baixar aqui outra vez um bocadinho o som disto para baixo. Ajusto nos meus escutadores. Pois, eu sei, também é uma hipótese. Já pensei, ainda agora estava a pensar nisso.
quando estava a falar com a malta, ainda há bocadinho eu disse, quando fiz a minha reação foi logo essa, ao início da stream, e pensei, mas eu posso ajustar isso para mim. Só que o problema depois é que se calhar não sai na stream barra vídeo, percebes? E tenho pena. Mas está tão bom, está tão fixe, está tão... caminhão. Foi mesmo a queimar este. Fónix ou Rick? Esquece. E hoje... esqueci-me de ativar o... metade do gozo é logo aí. Epá, desculpa que eu agora não tenho nenhum moderador para te autorizar essa mensagem. Eu depois já autorizo. Mas é mesmo, eu hoje de manhã estive com o Chubby a fazer um multiplayer sem mods nenhums, porque ele não tem mods instalados, sacou os mods todos, então sem mods, epá, com a Scania, epá, aquele som, é exatamente, é isso mesmo, não podes gozar aqui porque deve ser por causa dos brasileiros, é isso mesmo. Sabes que, pá, eles são mais e então os bots bloqueiam as palavras portuguesas mais viradas para o Brasil, não é? Como sempre. Mas, pá, é o que é. Olha lá, estás aqui a levar multa de excesso de velocidade. E depois isto faz uma coisa muito gira aos sons dele, porque introduz, não sei se tu consegues ouvir, essa malta que está a ver consegue ouvir os sons, os ruídos parasitas dos plásticos a bater, porque isto é dos modos dele. Então ouve-se lá muito atrás, lá muito ao fundo, e eu tenho a sensação até que vem-me atrás da cabeça, ouve-se os plásticos todos a vibrarem, não sei o que, está tão fixe, o gajo tem uma cena tão fixe mesmo, só espero que ele continue a fazer bons sons, meu, e que não se deixe cair na monotonia como os Emotes fez. Tem aquele toque Fiat, mas Rick, todos estão, aquela Scania que eu aprendi a conduzir, aquilo era barulhos de plásticos por tudo aquele lado, está bem que a gaja já tinha 700 mil quilómetros, 750 mil, mas aquilo passava num buraco Fónix, mas vai-se partir tudo. E atenção que o instrutor andava sempre a limpá-la toda por dentro, e ela andava sempre toda a pipi, e a gente quando foi fazer o exame tivemos que a desinfetar duas vezes. O examinador não entrou enquanto não se desinfetou. Mas olha, vou-te dizer uma coisa. Conheci muito boa gente com Audis novas com barulhos parasitas. E
notava-se que não era cenas soltas na mala ou no porta-luvas. Pessoalmente, sinceramente, acho que não era. Eu nunca. Pá, não. Não me puxa. Ganda Rick, Ganda Rick, espetacular. Muito fixe. Pois, já. Yeah. Apá, mas os caminhões é natural, meu. São cenas muito grandes, meu. São cenas. Isto vibra por todo o que é lado, meu. Estamos a falar de motores gigantescos. Isto vibra por todo aquele lado. Eu acredito que se calhar ao quilómetro zero elas estão impecáveis. Ao fim, se calhar de 1000 km ou 2000 começas logo a ouvir barulhos parasitas. Pá, é grande demais, é muito torque. Epá, pois os aviões é igual, exatamente. Então o Chewie no Twitter, há bocadinho estávamos a falar de Chewie. Chewie no Twitter foi dizer que o A350 dá uma abada gigantesca ao 787. É mesmo assim, ou é o gajo que está a exagerar um bocado, ou está tipo fanboy do 350? Pá, o avião é muito bonito, sem dúvida é. Sem dúvida que é. Depois tenho uma cena para te contar. Ah, ok, pronto. Ok. Não voei em nenhum ainda, não posso dizer. Já voei no 787 e adorei a experiência. Acho que é um avião brutalíssimo. Aqueles Rolls Royce a ganharem força é qualquer coisa de extraordinário. Aquele barulho é lindíssimo. Pronto. Naquele dia que estava a fazer a mudança e com o meu primo, e depois te fiz aquelas dicas e não sei o quê, eu estava mesmo a casa que eles tinham era mesmo no alinhamento com a pista de tiros, e então eu fartei-me, vi o dia todo aviões a passar, o dia todo, e lembrei-me de ti e de uma das aulas que tu me deste. Sabes porquê? Eu não sei se aquilo, se o gajo estava no, não, não, não sei. Dá-me a sensação que eram 152, mas não sei se era uma aula, se era o que era. Não interessa. Pá, e eu estava na rua, porque estava dentro do carro, a meter as coisas para dentro do carro, e comecei a ouvir um a aproximar-se. E enquanto eles não vinham com as coisas para meter dentro do carro, meti a testa de fora para ver o que era. Então, pá, estava bem da vento. Então vi, o gajo estava a descer em direção à pista. E de repente deixei de lhe ouvir o motor. E olhei para o gajo e o gajo parecia que estava parado no ar, meu. Pois, exatamente. Exatamente. Mas eu olhei para o gajo, olhei para o avião. E o avião parece que tinha ficado parado ali no ar. Não sei se o gajo fez aquilo de propósito. Ou não sei se o gajo estava mesmo parado. Pá, não sei, tipo, foi bué estranho. Tipo, olha para aquilo. Deixo-lhe ouvir o motor assim de repente. Olho para ele e o gajo parecia que tinha ali ficado, pendurado, parecia que estava pendurado por fios. E depois de repente meteu o motor outra vez e começou a andar. E quer dizer, ele não deve ter parado, com certeza, mas deve ter sido a ilusão de ele ter cortado o motor, talvez. Epá. E eu lembro, ei, Fonex, eu tenho que falar nisto ao Rico, porque ele há de certeza que ter uma explicação para isto. Com 30 nós por causa do headwind, pronto, ok, então era mesmo isso. Epá, mas o avião parecia que estava parado, meu, no ar.
aquilo tem um movimento ali que eu nunca pensei, meu. Eu nunca pensei que aquilo tivesse ali tanto movimento, meu, fogo. Era constantemente, de 5 em 5 minutos, estava ou estava a descolar um ou a aterrar. Pois, constantemente, meu. E aviões de todos os feitios e mais alguns. Fónix, jatos, duas hélices, uma hélice. Epá, Fónix, o que fosse, estava ali sempre a passar, meu. E houve um com o meu primo. Eu para sair tinha que fazer sempre hold atrás de três no táxi, mais alguns na final. Fónix, só houve um que nós estávamos lá, estávamos separados já à tarde, estávamos a beber uma cervejinha daquelas fresquinhas, está-me a dar cedo, e ele começou a ouvir o barulho lá bué ao fundo. Não sei que avião era, ele não me disse. Sei que era, depois eu apercebi-me que era um jato. Ele assim, isto sim, isto é música para os meus ouvidos. Sei que era um cagalhotezinho com dois motores gigantescos atrás, mas não sei que avião é que era. Eu não consegui morar ali, apesar de gostar de muito aviões. Eu não consegui morar ali. Porra, pá, porque aquilo, ali já passavam bué de abaixo, meu. Mas bué de abaixo mesmo. Parecia que quase que lhes dava para agarrar nos trens de aterragem. Olha eu. Oh, filho, vais-me deixar passar. Olha, és um querido. Isto aqui é um bocadinho apartado. Ok. Mas ali, Fónix. Porque eles moravam... Eles agora já não moram lá naquela casa que eu ajudei-os a sair de lá. A fazer mudança de lá. Mas eles estavam num condomínio. Epá, até eles a fazerem táxi só via. Era mesmo bué da perto, meu. Mesmo bué da perto. Aquilo tem algum sítio fora que dê para fazer para estar a ver só um bocado, fazer tipo spotting, sabes, há ali algum sítio só naquela tipo para ver algo, para estar ali um bocado de... passar baixo nos salesianos. Yeah. E a Norte também. Ok, então qualquer dia, só naquela patreta para ir ver um bocado o que é que os maçaricos fazem.
Vamos lá, vamos quase a acabar. Passamentos. Pouco malandro. É para aqui. Está aqui, eu acho que já ando perdido. Não. Estou no sítio certo. Tu devias ser um bom malandro. Tu não levavas da cabeça dos instrutores nem nada. Oi? Foram eles que assinaram. Certo. Que era tudo by the book e os outros que eram palhaçada o tempo todo. Pois. Ai, que eu não vi este gajo. Falar, meu Fonix.
buscar a palhaçada depois com alguns alunos porque se esqueciam das varetas do... Ai, Jesus! A sério, meu, como é que é possível? Houve alguma situação que tu viste a tua vida andar para trás? Tipo, o avião não estar a responder, tu teres feito alguma asneira que a coisa não correu bem e tu vês... Vou-me espalhar ao comprido agora, já. Se chegou-te a acontecer alguma vez? Pá, porque eu acredito que é a primeira vez que vais voar sozinho... Né? Não sei, digo eu. Bem, por acaso a primeira vez que eu agarrei no caminhão sozinho que o meu instrutor mandou foi na boa. Quando aterraste com um travão colado. E que bom. Que maravilha. Não te foram dar na cabeça, então, mas olha a merda que tu fizeste, não sei o quê, ou tu avisaste logo que havia qualquer coisa que não estava bem. Cidade. Olá, Vitor. Hello, Vitor. Ou é português e é cuidado. Olá, salve. Tudo bem? Estava o instrutor comigo, só nos apercebemos na aterragem, o avião guinou logo. Ui, não deves ter ganho para o susto, de certeza. Pessoal, obrigado aí pelos gostos e pelas visualizações. Não se esqueçam, se puderem deixar aí também o gosto e a subscrição. Ajuda imenso. Chegamos a mais pessoas. Tudo bem também. Obrigado, Vitor. Obrigado por apareceres. Obrigado pela participação. Pá, eu no outro dia que eu tive, eu gosto muito de ver, já te falei nisto, gosto muito de ver aquele canal que é o Metropilot. No outro dia que vi o gajo explicar uma cena de uns gajos da Malásia com A330 que descolaram, epá, eu não sei, não consigo dizer, eu sei o que é que os tubos fazem, mas não sei dizer, tu explicaste-me que são aqueles tubinhos que medem, que ajudam a medir a velocidade do ar, não é? Com o que está atrás, são três à frente e um atrás, nos Airbus, no A330 pelo menos, três à frente e um está atrás, e que diz qual é a velocidade do ar. E houve os gajos, quatro cabeças, por causa dos... eles estavam em Sydney, em Brisbane, e o aeroporto tinha instruído todas as companhias que fizessem ali... que operassem ali, assim que aterrassem tinham que pôr as capas protetoras, e quatro artistas conseguiram escapar, ou conseguiram não ver que aquilo estava lá metido, e o avião descolou com aquilo metido no sítio. Nem está mais chuva. Olha, aqui está calorzinho. Eu sei que vocês agora aí desse lado está a ficar frio. É mesmo assim. Pá, as OPs da escola dizem para pressionar os travões depois da descolagem para parar as rodas, mas segundo a Cessna não se deve fazer isso porque podem colar. Foi isso mesmo que aconteceu. Pois?
Phonics, e os gajos depois lá tiveram que... O comandante não tinha quase experiência nenhuma com o A330, tinha muito poucas horas de voo, mas o First Officer tinha muitas horas de voo. O First Officer fez o voo todo manual, voou o avião, segundo o que dizem depois no relatório, voou maravilhosamente, que os passageiros nem notaram nada. E tiveram de desligar uma ata de coisas, porque depois aquilo apareceu uma cena no gráfico da velocidade que lhes dizia a velocidade que eles tinham que estar para a descida, para tudo, né? O pitch, tinham que ter tudo correto. E depois lá conseguiram a torre também perdeu um bocado a comunicação com eles, depois voltou a ter, porque eles depois não mudaram a frequência da torre para não sei para onde. Pá, foi uma grande confusão, e lá os gajos conseguiram aterrar, e depois, como tiveram que desligar não sei o quê, perderam o trem de aterragem, tiveram que usar aquela cena da gravidade, e depois ficaram sem aquela cena da direção para poder controlar o avião. Portanto, eles quando estavam a descer disseram, pá, vocês têm que nos vir buscar, têm que mandar cá um tag para nos vir buscar. Phonics, como é que é possível? 4, meu, 4. 4 cabecinhas deixaram aquilo passar. Sim, exatamente. Foi o que o Mentor Pilot explicou. Aquilo está lá tudo, eles dizem qual é a velocidade que tens, qual é o pitch e a potência que tens que ter nos motores, para tudo. Sim, eu estava a ver aquilo, lembrei-me logo disso tudo, porque tu já explicaste o que é isso. Yeah. Mas ali houve também uma série de erros, porque uns assumiram que outros tinham feito... pá, o gajo do que faz o pushback não consegue ver, porque o carro era muito abaixo e ele não conseguia ver. Em Brisbane há um gajo que vai do lado de fora a acompanhar, nem esse viu porque estava de noite. Pá, foi uma série de erros uns atrás de outros, foram muitos erros uns atrás dos outros, mas os gajos conseguiram, e eles foram apesar de levarem na cabeça, foram felicitados na mesma, porque conseguiram trabalhar os dois em conjunto. Ok, obrigado, Vitor, obrigadíssimo pelo teu like, amigo, obrigadíssimo por tudo. Quando é a rotina, pois, exatamente. E eles acabaram por mostrar que o treino deles para trabalhar em equipa prevaleceu, porque eles souberam trabalhar em equipa. Pois, exatamente. Exatamente. Tu, como voas sozinho, tens de ter ainda mais atenção. Porque... Até o meu. Mas vem outro comboio? Houve uma determinada... Ah, vem outro comboio. Houve uma determinada altura em que o... Tinham que decidir quem é que ia fazer a aterragem. Não é? E o comandante, em vez de coisa, não, eu é que sou o comandante, eu é que vou aterrar isto, né? O gajo foi logo prontamente, amigo, não, aterras tu, porque tens muito mais horas de voo neste avião do que eu. Eu não tenho quase horas de voo comparado com aquilo, portanto vais aterrar tu, vais fazer tu tudo, e eu vou ser o teu ajudante, porque vou ver as tabelas todas e não sei o quê, e vou-te ajudar a voar isto. Exatamente, ele falou nisso. Está obrigadíssimo, Vitor. Eu também gostei muito de fazer essa viagem com o Play Marquim. Ele é muito, muito porreiro. Gosto muito dele. E já estamos aí a ver se combinamos aí uma viagem na Amazónia. De camião desta vez. Yeah. Mas eles ali foram... Epá, mas... Todos, mas depois acabaram todos por levar na cabeça, segundo a Malaysian Airlines levou na cabeça, porque não usaram os próprios, porque o avião tem aquelas próprias tampas, não usaram, deixaram que fossem os gajos do aeroporto a pôr.
portanto, eles levaram, a Malaysian Airlines levou na cabeça. Os pilotos levaram na cabeça. A ground crew levou na cabeça. Todos levaram na cabeça, porque é que ele podia ter corrido muito mal mesmo. Se eu quero dizer Amazonas, não, Amazónia. Vamos fazer a Amazónia, vamos fazer a Transamazónica. Yeah. Pois, isso é com o Marquinho, ó Vitor, isso é o Marquinho que... Yo, JB Gaming, how are you, mate? Isso é com o Marquinho, é o Marquinho que marca isso. Ah, this is my last trip, yes, I'm just parking just to finish the stream because I'm a bit tired. 3.5 hours of streaming today, plus more or less 7 hours at Twitch. It was a bit... Yeah. Mas aquilo, segundo o que estavam a dizer, Rick, é que, segundo o que ele explicou, é que o Airbus de lado tem uma gaveta onde tem o gear pin e onde tem o, essas capas. E na checklist eles têm esses dois itens para ver. Pá, e o first officer estava a correr a checklist e o capitão... Não é? o comandante abriu a caixinha, estava lá tudo, o gear pin e as coisas, o gajo disse removed, portanto para eles estavam retiradas, não é? Yeah, it's nice, these strobe lights are nice, it's nice, yeah. Portanto, houve uma série de erros. O vídeo por acaso está fixe, mas correu bem porque eles conseguiram aterrar perfeitamente, mas depois ficaram ali, tiveram que o ir buscar e depois resolver os problemas todos e lá se foram embora outra vez. Entretanto, os passageiros devem ter reclamado à torta e direito, não é? Mas pronto. It is what it is. Bem, e é assim, malta, vamos terminar isto, vamos fechar. Agradeço a todos a vossa presença. Thank you so much, all of you. Abrir os olhos até ao traseiro, exatamente. Thank you so much, all of you, for your visit, for your likes, for your view, for everything. And I'll see you guys in the next one. Probably tomorrow we'll try the new sound from Max 2712 of Mercedes truck. It's a new sound as well. The same guy that did this MAN, so we will see. Just follow me on the social networks. You'll find the links down below on the video description. You'll find out if I will do the stream tomorrow again. Malta, um abraço a todos mais uma vez. Amanhã, em princípio, iremos tentar experimentar o Mercedes novo do Max 2712. Se quiserem saber, está aí os links em baixo na descrição. Sigam-me nas redes sociais. Obrigado a todos pelos vossos follows, por tudo e mais alguma coisa. Rico, um abração enorme. Obrigado pela tua donation. Muito agradecido, amiga. Já vou atualizar aí a barra para ficar aí toda como deve ser. Eu acho que ela não atualizou, mas eu já vou confirmar. E com isto me despeço. Não se esqueçam também de deixar a subscrição, um like, as cenas todas do costume, vídeos, coisas. Vejam os vídeos, deixem os likes, façam tudo. Vitor, obrigado pelo teu like também. E a gente vê-se então, vamos só fazer aqui uma cena, espera aí, deixa ver se é este. Olha, este está a funcionar.
Uau, mas a minha câmara está toda marada, mas pronto, não faz mal. Vamos aqui ao stream coisa. Não é isto que eu, não é nada disto que eu quero. É este. E vamos pôr a musicazinha do costume, malta. É isto mesmo. Um abraço a todos, obrigado mais uma vez por terem participado. E a gente vê-se na próxima. Um abraço, malta, fiquem bem. E obrigado por tudo. Um abraço. Alergias?